Boa tarde a todos, especialmente as mulheres protagonistas deste memorável evento. Sejam todas bem-vindas. O Sindifisco Nacional, Sindicato Nacional dos Auditores Fiscais da Receita Federal do Brasil, está promovendo nesta semana o ciclo de debates em comemoração ao Dia da Mulher. Hoje, teremos como debate o tema Auditoras Fiscais e Assédios, as violências no ambiente de trabalho. Amanhã, quarta-feira, dia 8 de março, das 10 horas às 13 horas, no auditório da ANFIP, ocorrerá uma roda de conversa em que será abordado o tema Auditoras Fiscais e os desafios para ocupar cargos e poder na Receita Federal do Brasil. E na quinta-feira, dia 9 de março, aqui mesmo no auditório Freitas Nobre, das 9h30 às 12 horas, teremos o painel Sindifisco Nacional Auditoras Fiscais. Toda a programação do ciclo de debates está disponível no site do Sindifisco Nacional. É só acessar www.sindifisconacional.org.br. Antes de iniciarmos o seminário, queremos agradecer a presença do público presente e também dos que nos acompanham em nossas redes sociais e através da TV Sindifisco. Gostaríamos de agradecer também as presenças da assessora Carla Caran, que representa nesta ocasião a deputada Leusiane Lins. Também a assessora Camila Campos, que nesta ocasião representa a senadora Tereza Leitão. Sejam bem-vindas. Então vamos dar início ao seminário Auditoras Fiscais e Assédios, as violências no ambiente de trabalho. Para compor a mesa de abertura, convidamos Natália Nobre, vice-presidente do Sindifisco Nacional. Convidamos ainda Elis Regina Leite, chefe da Assessoria de Acompanhamento Legislativo da Receita Federal do Brasil. Convidamos ainda Rosa da Conceição Moreira, ouvidora da Secretaria da Receita Federal do Brasil. Gostaríamos de chamar também Denise Canedo da Cruz. Gostaríamos de chamar Maria Beatriz Franco, da ANFIP. Para saudar as participantes e os nossos ouvintes deste debate, convidamos o presidente do Sindifisco Nacional e auditor fiscal, Isaac Moreno Falcão Santos. Gente, boa tarde. Eu estou aqui só para fazer uma breve saudação inicial às colegas aqui presentes, às palestrantes, dar as boas-vindas em nome das auditoras fiscais e dos auditores fiscais de todo o Brasil, em nome do Sindifisco Nacional, dar as boas-vindas, desejar sucesso nesse seminário, que eu vou tentar acompanhar uma parte presencialmente, outra parte virtualmente, para aprender aqui com vocês. Quero fazer um agradecimento e uma saudação especial às colegas Nori e Patrícia Fiore, diretoras do sindicato, que organizaram o seminário, às palestrantes, né, desse primeiro ciclo, que já estão aqui presentes, a professora Lola Arovitch e a Ana, que é uma liderança feminina da Caixa, a nossa vice-presidente, obrigado, Natália,
Denise Canedo, Rosa, Elis Regina e a nossa vice-presidente de assuntos jurídicos da nossa associação, ANFIP, a Maria Beatriz, e a cada uma das pessoas que estão aqui para assistir, Lurdinha também, nossa diretora, enfim, Margarida, e todas que eu não pude nominar, muito obrigado, e tenho altíssima expectativa em relação a esse seminário pela qualidade das debatedoras e da presença feminina na nossa casa, que precisa muito ser mais representada. Na diretoria do sindicato, a gente precisa aumentar a representação, precisamos fazer essa autocrítica. No corpo da Receita Federal, né, na quantidade de auditores fiscais, na alta administração da Receita Federal, é fundamental que isso aconteça. No Ministério, né, enfim, e em cada espaço onde a gente poderia ter uma melhora institucional significativa se a gente tivesse mais a presença das mulheres. Colegas, um grande abraço. Essas foram as palavras do presidente do Sindifisco Nacional, muito obrigada. E para darmos início às palavras da mesa de abertura, convidamos Natália Nobre, vice-presidente do Sindifisco Nacional. Bom, pessoal, boa tarde. Eu vou falar aqui de pé, essa cadeira está com defeito, eu sempre acho melhor que a gente consegue se comunicar melhor. Né? Então, boas-vindas a todos e todas. É um prazer enorme nosso aqui do Sindifisco, a gente está sediando esse evento hoje, né, em parceria com a ANFIP. Para a gente é assim, um momento que nós precisamos, sim, relembrar sempre, todos os anos, né, um momento único esse, dessa proximidade do Dia das Mulheres, para a gente discutir algumas questões que muitas vezes ficam relegadas a segundo plano, diante de todas as outras questões que nós temos sempre que discutir no âmbito sindical, no âmbito institucional, enfim. Então, é um momento único para que a gente possa, sim, trazer essas discussões à baila e lembrar sempre da importância delas. Né? E aqui, como mulher, né, pediram para eu vir hoje trazer também um testemunho da nossa dificuldade feminina que a gente tem desde criancinha, né? E na medida em que a gente começa a estudar, começa a tentar entrar no mercado de trabalho, é sempre realmente mais complexo para as mulheres, principalmente quando chega no momento em que as mulheres passam a ter uma casa. Então, a mulher, principalmente na cultura brasileira, ainda é a responsável por cuidar da casa. Quando a gente passa a ter filhos, então, a mulher também é responsável pelo cuidado dos filhos. Muitas vezes, os maridos, eles ajudam, né? Então, a nossa cultura ainda é essa, o marido ajuda. Nossa, como ele é um marido maravilhoso, ele ajuda a cuidar dos filhos, que maravilha, né? Mas as responsabilidades são sempre femininas. E aí pediram para eu falar um pouquinho aqui da minha história para lembrar que, mesmo diante de todas essas dificuldades, as mulheres podem, sim, sempre galgar todos os degraus que quiserem. Então, é sempre importante a gente lembrar isso. A gente vê que tem mulheres que não têm essa visão, que têm dificuldade, porque imaginam todos os problemas, tudo que tem por trás, mas as mulheres são, sim. Deus fez as mulheres com a capacidade que os homens não têm, que é a capacidade de utilizar os dois ouvidos e a boca, e ela consegue, por exemplo, ouvir algo, duas pessoas falando ao mesmo tempo, entender, compreender tudo. Então, é um raciocínio mais rápido, é uma capacidade que os homens não entendem. Você está aqui mexendo no celular e alguém falando e você consegue compreender. Né? E os homens, não, presta atenção em mim. Não precisa, eu estou prestando atenção em você. Né? Eu tenho olhos e ouvidos, eu consigo diferenciar os meus instintos aqui para coisas diferentes. Então, assim, pediram para eu falar um pouquinho da minha história. Eu sou auditora da Receita Federal desde 2006, passei no concurso de 2005, logo após terminar a faculdade. E, assim, apesar de nova, como eu já tinha esse objetivo de vida de ser auditora da Receita, então, eu já estudava durante a faculdade para o concurso da Receita, consegui tirar o primeiro lugar no meu concurso local da Receita, na terceira região fiscal, que foi a região que eu escolhi. E tive um problema durante o curso de formação, porque na Receita, nessa época, a posição que você iria executar no trabalho, a sua lotação era de acordo com a sua classificação no concurso. Tinha uma vaga para o Porto do Pecém, em Fortaleza, que fica a 60 quilômetros de Fortaleza, era a melhor vaga da terceira região fiscal. Eu já tinha dito para os colegas que iria escolher essa vaga, mas ainda tinha que passar pelo curso de formação. Então, se eu fosse reprovado no curso de formação,
né, alguém poderia assumir essa vaga e a situação melhoraria. Né? E aí, durante o curso de formação, a minha avó faleceu e, né, eu tive que retornar à Fortaleza, o curso de formação era em Brasília, tive que retornar à Fortaleza para poder, né, participar das solenidades, ali, das cerimônias ali de despedida. E, nesse momento, o que, que aconteceu? Né? Eu tive todo o cuidado de fazer o cálculo, eu não tinha faltado nenhuma aula durante o curso de formação, minhas notas estavam todas no topo, no curso de formação, mas eu tinha que ter o cuidado de não ter faltas. Né? Então, tive todo esse cuidado de não ter as faltas para conseguir continuar no curso de formação, e, mesmo assim, eu tive colegas que estavam no curso de formação comigo e que tentaram a todo custo dizer que estava tendo algum tipo de benefício da coordenação do curso, que eu tinha faltado mais do que o que eu poderia faltar, para tentar, né, enfim, essas coisas que eu imagino que é mais difícil acontecer quando é um homem. Né? Eu acho que as pessoas ainda enxergam a mulher como um ser mais frágil e que não vai, né, pode acabar aceitando certas coisas que homens não aceitam. Né? Então, são situações que a gente vive. Né? Isso aqui é só um exemplo simples. Eu sei que a gente tem relatos aqui que vão abrilhantar a nossa tarde inteira de situações de sofrimento. Né? Já aqui, como vice-presidente do sindicato, acompanhei um caso de uma colega que sofreu assédio dentro da Receita. Né? Então, são situações que, infelizmente, ocorrem e que a gente tem que lembrar sempre que nós precisamos nos apoiar. Né? Então, a gente não pode esperar que homens tenham a mesma sensibilidade que nós temos. Né? Então, eu vejo muitas vezes até mulheres que tentam fazer um tipo de disputa umas com as outras. Né? Então, assim, olham para as nossas. Né? Então, tem um egoísmo ali, tem a questão da inveja em algumas situações, mas a gente precisa lembrar sempre que nós precisamos nos apoiar. E, claro, que cobrar dos homens esse apoio. Né? Nós ainda somos o sexo frágil. Apesar de todas essas nossas capacidades, a gente tem que lembrar que a mulher precisa também de todo tipo de apoio. Né? A gente quer ser o sexo forte, mas o sexo forte ele não sobrevive se ele não tiver essa compreensão da sociedade de que a mulher precisa, sim, ser cuidada. Então, assim, é um relato que eu queria passar aqui para vocês. E sobre essa questão da liderança, que vai ser discutida mais amanhã, a gente tem aqui três exemplos brilhantes, né? Na verdade, aqui quatro exemplos, né? Que a Maria Regina também é um grande exemplo disso, né? De que as mulheres são, sim, capazes de assumir cargos e que, na verdade, quando a gente, mulheres, nós assumimos cargos de chefia, a prática mostra que a mulher acaba se dedicando muito mais do que os homens. Por quê? Porque ela quer mostrar o serviço. Né? O homem é muito mais fácil ele ser aceito ali, naquela situação, é uma coisa até que natural. E, quando uma mulher chega a um determinado cargo, ela precisa, sim, demonstrar muito mais competência, e muito mais habilidades, e muito mais empenho e dedicação do que os homens para ser reconhecida. Né? Então, a gente tem aqui exemplos brilhantes disso. Né? A nossa colega Denise Canedo, que ela é a chefe da coordenação de gestão de pessoas dentro da Receita Federal, auditora fiscal também. A nossa colega Rosa, também auditora fiscal da Receita, que está hoje chefiando a ouvidoria da Receita Federal. E a nossa colega Elis Regina, que está como chefe da assessoria legislativa também da Receita Federal. Né? E aí também a nossa colega Maria Regina, que está hoje como... Maria Beatriz, que está hoje como vice-presidente da ANFIP. Tá? Então, vou passar aqui a palavra para elas, para a gente poder conversar aqui um pouquinho, antes de entrar nos outros debates que estão previstos aqui para hoje. Oi, gente, boa tarde. Acho que eu vou ficar em pé também, Natália, acho que é mais fácil. Não, mas aí a gente fica muito alto. Deixa eu sentar. Aqui é mais alto. Boa tarde, eu sou a Elis, eu fui designada chefe da ASLEG tem acho que 3 semanas, eu já estava fora da Receita, eu estava no CAF e trabalhei na Receita, trabalho, ainda há 25 anos, eu era do Fisco Estadual, da Secretaria da Fazenda daqui, do DF, trabalhei lá há 7 anos e agora na Receita 25, completando agora, né? Eu também entrei cedo na Receita. E isso que você falou, Natália, é muito verdade. Né?
A gente, na Receita, trabalha como se só existisse a Receita Federal. Por mais que a gente tenha filhos, marido, família, né, a dedicação nossa para a Receita é algo assim que nos consome. Não talvez para nos posicionar, para a gente se sentir melhor ou capaz, mas por compromisso. Né? A gente tem a Receita como muito compromisso de vida. Né? E, bem, eu estou aqui porque o secretário não pôde vir. O secretário teve uma política de preservar muitas mulheres nos cargos da Receita, é uma novidade. A gente não via, né? Eu não sei se Natália lembra das reuniões em que aquela sala grande só de homens, a gente quase não via um rosto de mulher nas reuniões. E desta vez, nessa gestão, somos muitas, né? Eu, a Rosa, a Denise, a Adriana, várias. A Rosa até sabe mais do que eu quem são, né? E onde elas estão. Enfim, então a gente veio representando ele. E um ambiente tão masculino, como eu disse, né, a gente sofre na pele esse ambiente. No ponto de a gente estar numa reunião, às vezes é a gente que está conversando, é a gente que está conduzindo, mas o nosso colega homem olha para o outro homem que está na mesa e não olha para a gente. não nos encara de frente como... O interlocutor é a gente ali naquele momento, né? Mas, por uma cultura arraigada, ele não nos olha. E a gente sente isso invariavelmente em todas as reuniões. Então, não importa onde a gente esteja, a gente também tem esse sofrimento. Né? E aí eu acho que a gente está num bom momento, um momento de mudança. O governo federal está dando esse exemplo, né? A gente vê mulher em quantas áreas, né? Presidente da Caixa, presidente do Banco do Brasil. Ontem eu estava vendo um evento, né? Quantas mulheres ali, ministras, coisas que a gente também não está acostumada de ver. Então, eu acho que a gente está num momento muito positivo de mudança. Né? E eu espero que esses eventos que o sindicato faz e que estamos todas a sociedade civil fazendo, outros órgãos fazendo, possa refletir numa mudança de postura dos nossos colegas homens e de nós mulheres também, né? Esse apoio que a Natália tanto fala, né? A gente precisa ter entre nós, né? Uma mudança de ponto de vista entre nós, né? Então, espero que cada vez mais a gente tenha essa consciência e que a mudança venha com o nosso exemplo, com a nossa atitude, com o nosso compromisso, com o nosso respeito, né? Nós também devemos respeito, né? A todos eles. Então, assim, só agradecer. A gente vai participar do evento, mas a gente tem compromisso na Receita mais para o fim da tarde. Aí, mais para o fim da tarde, a gente pede licença, né? Porque tem reuniões lá. E bom evento para todas nós, né? Que a gente saia daqui bem mais feliz, ou pelo menos com mais perspectiva de que a gente se sinta mais valorizada, mais respeitada, né? Então, obrigada, viu, gente? Boa tarde a todos. Eu já fui apresentada. Meu nome é Rosa, Rosa da Conceição Moreira. Quero cumprimentar minhas colegas da ANFIP. Eu sou previdenciária, eu estou na Receita Federal. Sempre foi meu sonho estar na Receita Federal. Mas estou na Receita Federal porque fiz o concurso da Previdência. Eu sou auditora fiscal desde 87, né? E quero cumprimentar minhas colegas e minhas colegas da Receita Federal. Né? Hoje eu tenho muito orgulho de participar de uma casa só. Então, como eu disse, eu já tenho quase 30 anos, né? Mais de 30 anos. Né? Tenho acompanhado nesses últimos tempos as mudanças do serviço público, né? E uma delas é dessa última... Nessa última administração, como nós vemos aí, que nós somos... Cresceu o número, né? Tenho uma experiência também que eu quero compartilhar, que quando eu saí da Comissão de Ética, e eu saí da Comissão de Ética porque nós temos um mandato. Comissão de Ética, eu participei do Código de Conduta, da elaboração do Código de Conduta, o regimento interno da Comissão de Ética... E fiquei à frente da Comissão de Ética por 7 anos, 6 dele como presidente. Tenho muito orgulho de todo o serviço que nós fizemos e somos uma referência em Comissão de Ética no serviço público. E
Quando eu acabei, agora o mandato acabou 21, né, 2021, o secretário disse assim, mas Rosa, às vezes é só você na mesa, porque, de mulher, né, quando os secretários, a alta administração da Receita se unia, só tinha eu. Né? E a comissão de ética ela não tem um DAS. Né? E nem por isso eu, como mulher, né, e tendo minha, estudando, tendo responsabilidades, como qualquer uma de nós, eu deixei de trabalhar com empenho. Então, essa frase dele me marcou bastante. Né? Me marcou a questão de ser, às vezes, a única mulher na mesa, sem falar de pessoa negra, né? De pessoa... Então, assim, é uma casa que eu vejo mudando bastante. Hoje, na Receita, nós temos... A Denise pode falar um pouco mais que eu sobre isso, mas nós temos mulheres à frente dos trabalhos mais árduos da Receita, que é a Corep, que é a Coana, que é a Superintendência de São Paulo, por exemplo, que é a do Paraná, a Danona, né, onde a gente tem as maiores questões de aduana, ou São Paulo, ou lá na segunda também. Então, assim, nós temos mulheres hoje em pontos bem importantes, estratégicos, e serviços árduos, que a gente só via homem. Então, hoje nós temos muitas... Nós temos mulheres, né? Nós tivemos agora uma RAI, e tivemos, assim, a gente ainda não é a metade. Ainda não é a metade, né? Mas o nosso número cresceu dentro da Receita, né? E aí eu quero aproveitar e convidar as pessoas, né? Eu sei que essa fala provavelmente vai repercutir, e convidar minhas colegas, né, auditoras da Ativa também, a participar, né, a aceitar convites para participar da administração. Né? Gente, eu vou passar para a colega Denise. Obrigada, Rosa. É uma satisfação estar aqui. Eu quero cumprimentar todas as nossas colegas de mesa, todas vocês que estão aqui. Importante esses eventos que estão ocorrendo em função do Dia Internacional da Mulher. Toda essa mobilização, não só dentro da nossa instituição, mas das demais instituições, dos demais ministérios, estão nos mostrando a relevância desse olhar para a diversidade. Então, a gente tem que reconhecer isso. E eu acho que a posição da mulher passa muito por isso. Um auto-reconhecimento, a gente tem que se reconhecer e tem que também nos fazer reconhecidas. Porque a gente tem, de fato, né, muitas habilidades, muita competência, e a gente tem que reafirmar a nossa identidade. E eu acho que, né, todas vocês já falaram, a gente está no momento, né, propício para isso, que é muito importante. Ontem, no evento, era muito bonito ver aquela mesa cheia de ministras, né, cheia de mulheres que estão ali aceitando um grande desafio, que a gente sabe que, né, não é novidade para a mulher aceitar desafios. Né? Uma mulher que tem filho já está aceitando um desafio imenso. Né? E queria acrescentar que, até o ano passado, até o final do ano passado, a gente tinha aí em torno de 30% de mulheres dentro da Receita assumindo a gestão. Mas, com essa nova proposta da administração, foram tantas mulheres que assumiram agora cargo de coordenação geral, de subsecretaria, né? E das assessorias do gabinete, superintendentes, eu ainda não tenho esse número exato, mas eu tenho certeza que a gente já está caminhando para os 40%. E isso é um ganho, a gente tem que reconhecer. A gente vai passo a passo, mas com a certeza que a gente vai chegar em algum lugar que mostre, né, que revele a nossa competência mesmo, né, em todos os sentidos. Né. Obviamente que a gente não consegue nada se a gente andar junto com todos, e
E aí todos eu digo, homens, mulheres, não importa a cor, etnia, a gente não consegue chegar em um lugar muito longe se a gente ficar restrito, né, às questões muito, muito pertinentes à nossa condição. A gente tem que agregar, né, agregar todas as pessoas. Né? E isso é um desafio também. Mas é isso, eu tenho satisfação de ser uma servidora pública, em primeiro lugar. Claro que eu estou na gestão de pessoas desde agosto de 2020. E estou ali também porque a administração, desde 2020, já tem esse olhar para a liderança feminina. Na administração, à época, eles já estavam, né, procurando mulheres, né, como a Cláudia, superintendente da nona, a Rosana, que era superintendente da primeira, e até a minha posição. Eles queriam uma mulher ali naquela coordenação geral. Né? Eu fui pega de surpresa, porque eu também já sou servidora pública há muito tempo, estava confortavelmente aposentada há 9 meses, né? Não por coincidência, nasceu. Né, nasceu esse convite e fiquei muito na dúvida se assumir ou não. Resolvi assumir, como eu digo, né, eu estava lá na pandemia, já tinha arrumado o armário, pintado o portão, plantado umas plantinhas lá de horta e falava assim, ah, meu Deus, eu preciso fazer alguma coisa. Então, cuidado com o que você pede, o que você pode conseguir. E aí veio esse convite. Acabei aceitando. É um desafio enorme. Eu passei aí o primeiro ano e meio, assim, sem hora para sair da Receita. Né? Era, nossa, quantas vezes eu não trabalhei até 9, 9:30 da noite, trabalhei sábado, domingo. Mas é isso, é outra coisa que a gente tem que tomar cuidado. Né? Ano passado, pela primeira vez, eu fui fazer uma endoscopia, descobri que estou com uma gastrite. Eu falei assim... Acendeu o alerta, a gente também tem que saber se respeitar, né? Então, apesar de todas as demandas, e lá na gestão de pessoas a gente tem demandas em todas as direções, né? Atender não só os nossos clientes, que somos todos nós servidores, mas também gabinete, TCU, AGU, superintendência, é tudo, as GGEPs, né? Então, é realmente muito trabalho, mas a gente também tem que se valorizar. Né? Então, acho que a gente é o que a gente está fazendo. Né? E é isso, um prazer estar aqui. E obrigada. Eu só quero dizer que eu fui pega de surpresa. Tá? Eu nem viria aqui, seria a Raquel, minha substituta. Acabou que eu vim e quando sentei ali, essas duas aqui. Você vai para a mesa. Eu falei, não vou. Então, de qualquer maneira, é uma oportunidade para a gente colocar um pouco, né, do que a gente pensa, do que a gente sente e compartilhar, né, entre nós, que é muito importante. Obrigada, gente. Boa tarde, colegas. Sou Beatriz. E, realmente, Denise, a gente tem que aceitar desafios, porque nunca você está... numa situação confortável, ou você está e vem alguém e te diz assim, você vai para a mesa, foi agora, você quer ser delegada? Leva um susto. Tá? Aceito o desafio, porque eu nunca fui de rejeitar os desafios. Mulher sempre está naquela situação, porque a sociedade educa assim, a sociedade... repete esse comportamento. A mulher é dona de casa, quem sai é o homem que tem que... é o provedor, a mulher é a cuidadora. Então, isso está na cabeça da gente há séculos. E nós temos que reverter isso, nós temos que mudar. Nós podemos, sim, e podemos muito. Aceitem desafios, saiam da zona de conforto, porque só assim... você vai conseguir mudar este cenário. O cenário em que a mulher está sempre atrás do homem. Ela não pode estar atrás. Também não precisa estar na frente, não. Está ao lado. São duas pessoas que se juntam para caminhar juntos e aceitando desafios e para crescer na sociedade. Para deixar um legado para as pessoas. E isso
é fundamental para nós mulheres. Nós podemos tudo, para isso temos que nos preparar, com certeza. Não cai nada do céu. Se você é escolhida, porque alguém viu em você alguma competência, alguma capacidade. E quando isso acontece, não deixe passar. É uma oportunidade que, uma vez perdida, você não recupera. E com relação ao tratamento que a sociedade dá à mulher, eu tenho uma nora que, depois que ficou grávida a primeira vez, só tem um filho, terminou a licença maternidade e foi dispensada. E começou a procurar emprego, ela é muito capaz, sempre trabalhou, trabalha com compras. E foi nada. Ela mora em Jundiaí, eu moro em São Paulo. Aí, quando ela dizia que tinha um filho pequeno, não passava em nenhuma entrevista de emprego. Um dia eu falei para ela, Mara, ela se chama Mara, quando perguntarem isso, você diz, tenho sim, mas minha sogra mora comigo e me ajuda a cuidar da criança. Na primeira vez que ela falou isso, ela conseguiu um emprego. Viu o que pensa a empresa, o que pensa a sociedade de maneira geral. Não, nem, às vezes não é nenhum homem, às vezes é uma mulher lá que está fazendo a entrevista. Ah, vai dar trabalho, a criança vai ficar doente, ela não vem trabalhar. Então, a primeira, e está no emprego até hoje, já faz tempo. Então, é isso. Temos que enfrentar, temos que assumir desafios. A gente não está aqui para ficar dentro de casa sem fazer nada, né? Isso não é bom para ninguém. Eu já fui delegada, eu sou previdenciária, fui antes diretora de escola, vim da educação, e depois que fui para a Receita, não era nem Receita, é GRAF, Gerência Regional de Arrecadação do IAPAS, logo fui ocupar cargo, fui supervisora, fui assistente do gerente, depois virei gerente, e daí foi embora até quando me aposentei. Na unificação, eu ainda fiquei um ano como delegada em São Paulo, de Receita Previdenciária, aí depois fui para a DEFIS, logo depois eu me aposentei. Então, meninas, vamos em frente, que a gente pode tudo o que a gente quiser. Parabéns a todos, parabéns ao Sindifisco, à nossa ANFIP, e juntos temos pautas comuns, não só em relação às mulheres, ao trabalho da mulher, a evitar, acompanhar nossas colegas que sofrem assédio, dar o ombro amigo, que a gente sempre precisa, e as pautas também da carreira, do cargo, e por aí vai. Muito obrigada a todos, obrigada Sindifisco, obrigada ANFIP, minha associação, nossa associação. Bom, pessoal, satisfação enorme ouvir vocês quatro, né? Quero aproveitar para agradecer a presença, agradecer as palavras, agradecer também a todos aqui que estão presentes, agradecer aos colegas que estão acompanhando. E só para a gente finalizar essa mesa inicial, eu quero lembrar a todos que nós não desistimos, não paramos de lutar pelas nossas pautas específicas, né? A gente sabe que tem colegas que já ficam aqui nos grupos de ordem. Nossa, estão fazendo um evento só para as mulheres, e o bônus? Né? E a nossa pauta não remuneratória. Então, assim, continuamos sim, né? As tratativas continuam, estamos buscando mais reuniões, mais tratativas de bastidores para a gente conseguir sim, né, recuperar o nosso prestígio do nosso cargo, da nossa instituição, que são pautas que são importantes para mulheres, para homens, para todos, né? Então, é só realmente uma pequena pausa aqui para a gente conseguir fazer uma discussão tão específica e tão importante, né? Então, desde já, a gente desfaz aqui a mesa de abertura para a gente começar o nosso debate específico, que eu tenho certeza que será riquíssimo, sobre essa questão das violências no ambiente de trabalho, né? Violências, principalmente, que as mulheres sofrem. Tá? Então, é isso aí, pessoal. Muito obrigada pelas palavras. Uma salva de palmas novamente para todas, dignas de todo respeito e carinho. Peço agora que todas junte-se às nossas convidadas no auditório, porque agora nós vamos dar início ao seminário Auditoras Fiscais e Assédio, as violências no ambiente de trabalho. Mas antes, temos uma palavrinha para vocês. Pessoal, eu gostaria de aproveitar a oportunidade, parabenizar as mulheres, né? E felicitá-las pelo Dia Internacional da Mulher. E quero aproveitar esse evento para convidar, eu sei que está sendo filmado, convidar principalmente
os nossos filiados aqui de Brasília e quem estiver presente aqui em Brasília, que na segunda-feira de manhã, nós da diretoria da Delegacia Sindical de Brasília, vai estar realizando um café com política. E a nossa convidada, a primeira convidada, será a deputada Érica Cocai. E, portanto, eu conclamo, peço a presença de quem está nos ouvindo para comparecer na sede da Delegacia Sindical para nós conversar com a nossa deputada federal sobre assuntos muito importantes da nossa carreira. Obrigado. Passamos agora à composição da mesa de palestras. E para este ato, convidamos inicialmente ela que é graduada em Engenharia Agrícola. Ingressou na Receita Federal em 1995. Desde então, atuou por 20 anos em Rio Grande e 6 anos em Uruguaiana, onde também foi delegada adjunta da DRF Uruguaiana. Com larga experiência sindical, foi segunda vice-presidente e diretora de defesa profissional do Unafisco Sindical Nacional, presidente, vice-presidente e secretária-geral da DS Rio Grande Chuí e da DS Uruguaiana em várias gestões. Atualmente, auditora fiscal da Receita Federal do Brasil e diretora de defesa profissional do Sindifisco Nacional, Nori Celeste. Convidamos ela que é escritora, conhecida pelo blog Escreva, Lola, Escreva, onde aborda feminismo, cinema, literatura e política. Críticas ao machismo renderam ameaças de morte. Integra o grupo de trabalho criado pelo Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania e do atual governo, que busca criar políticas públicas de combate aos discursos de ódio e de extremismo, principalmente nas redes sociais. Lola Aronovic. Agora chamamos ela, que é psicanalista, membro do espaço Moebius, instituição de psicanálise de Salvador, exerce a clínica em Fortaleza e Manaus, autora do livro de psicanálise A Formação do Analista, um sintoma da psicanálise. Artigos publicados em revista de psicanálise, artigo publicado no livro Filosofia da Ciência e Formação Humana. Autora de livros infantis, mestre em educação pela Universidade Federal do Ceará, auditora fiscal da Receita Federal do Brasil, aposentada, Mônica Portugal. Graduada em comunicação social pela Universidade de Brasília. Trabalha há mais de 17 anos na Caixa Econômica Federal e lidera discussões sobre uma comunicação mais inclusiva, acolhedora e transparente dentro das empresas. Ela, que é liderança feminina da Caixa Econômica Federal, Ana Fraga. Convidamos ainda Mariela Dornelas, auditora fiscal da Receita Federal do Brasil. E para coordenar as palestras, passamos a palavra para a auditora fiscal e diretora de defesa profissional do Sindifisco Nacional, senhora Nori Celeste. Boa tarde. Boa tarde a todos. Eu queria cumprimentá-los. E dizer da minha felicidade e um certo cansaço dessa semana, porque foi muito intenso. Chegar aqui hoje é produto de uma trajetória longa. Nós começamos a sentir a necessidade de organizar um evento, uma semana de eventos, há algum tempo. E partiu de uma colega cuja filha é a Clair, cuja filha é diplomata, e elas estão muito mais adiantadas na organização das mulheres na carreira.
e a gente teve uma reunião, começamos a construir e chegamos aqui. Né? Essa ideia foi uma construção coletiva. O trabalho contou com muito apoio de muita gente também. E as meninas da defesa profissional foram sensacionais, as nossas funcionárias do sindicato, todas. Mas, para elas, é uma experiência nova montar um evento aqui em Brasília e eu estou muito feliz com o engajamento. Esse evento mostra também muito da força que as coisas têm quando elas têm que acontecer. Porque a gente montou esse evento sobre assédios, começou a montar e começamos a procurar o perfil das pessoas que gostaríamos que falasse. Tivemos muitas dificuldades, porque as pessoas envolvidas com essa questão estão envolvidas com milhões de questões e porque, por uma série de coisas. E eu não, esse desenho também não estava muito amadurecido, de repente foi tudo tomando forma e foi ficando do jeito que eu não poderia ter imaginado de tão bom. Tá? Então, foi uma alegria muito grande, foi bastante intenso chegar aqui. A questão do assédio, ela tem uma ligação muito profunda com a minha história. Eu, em 2000, eu era da direção do sindicato e eu estava liberada para mandato classista. E voltei a trabalhar e fazer as duas coisas, ser vice-presidente do sindicato, trabalhando. E passei por um processo que eu não sabia o que era. Eu me sentia muito mal, eu tinha ideação suicida, eu deixei de ser competente em todas as coisas que eu fazia, porque eu não conseguia ser metade de quem eu era, nem num nem no outro. Né? E um processo que era, de cima para baixo, era verticalizado, vinha da administração até o meu chefe. E eu não sabia o que era. E ali eu descobri o que era assédio. E, a partir disso, dessa vivência, o assédio passou a fazer parte da minha vida como luta. É luta, e tem sido a luta da minha vida. Então, também isso é muito simbólico, que a gente esteja aqui debatendo uma coisa que hoje é reconhecida, que a pessoa sabe que está sendo, que está num processo de assédio. Hoje, aquele sofrimento inicial até entender o que estava acontecendo é muito mais rápido, porque a gente fez esse caminho todo como sociedade. Né? A gente está num patamar melhor hoje do que naquela época, que a gente nem sabia que isso tinha nome. E eu fui ver a história do assédio. O assédio foi primeiro país a combater práticas de combate ao assédio foi a Suíça, em 93. E o segundo país foi a França, em 2002. Então, aqui no Brasil, a gente era precursor do assédio também, naquela época. Né? Era uma coisa que, embora antiga, ainda não tinha nome. A expansão da luta também, ela, porque a luta, para mim, era a luta contra o assédio moral, e tem aspectos dessa luta que vai tendo que se expandir para a gente saber que existem outras violências. Tem a violência da pessoa interrompendo o teu raciocínio, não te permitindo falar, se apropriando da tua ideia. Todas essas pequenas violências, que a gente considera pequenas, mas não são pequenas, são violências, a gente foi tomando consciência no passar do tempo. Mas tem uma que é muito antiga e a gente nunca falou. E eu gostaria que se falasse também, que é a violência sexual, o assédio sexual, que existe. E tudo que existe a gente não fala, continua como se não existisse. Né? E a gente precisa falar dessas coisas. Então, a gente tem que falar do assédio moral, tem que falar do assédio sexual, que envolve uma relação de poder, normalmente. Né? Então, a ideia, quando a gente sentou para conversar disso aqui, é que a gente chegasse, desse evento, que a gente chegasse a todas essas formas de assédio. Então, quando a gente pensa em ter uma receita mais diversa, eu queria lembrar também a questão da nossa idade, aí saindo só da questão dos assédios. Nós precisamos de uma política, agora, aproveitando que está com a JEP aqui, nós precisamos de uma política permanente de pessoal, porque a idade média hoje é 54. Nenhuma instituição resiste com uma idade média tão elevada. Nós temos que ter política de ingresso de pessoal. E política de ingresso tem mulheres nesse pessoal, né? Nós vamos ter que pensar sobre isso.
Bom, eu vou passar para a palavra, mas não sem antes explicar que nós fizemos um brinde para as pessoas aqui. E eu vou explicar para... Ele é meio autoexplicativo, mas é a ideia por trás do brinde. Vem um conjunto de cartões vermelhos que é para a gente usar em reuniões. Por exemplo, tu está na reunião e estás falando e é interrompida. Aí tu pode puxar o cartãozinho vermelho que diz, homem interrompendo. Está lá o cartãozinho. Está prontinho, vocês vão levar uns kits. Alguém se apropria da tua ideia? Homem se apropriando. Está lá o cartãozinho. Então, é essa a ideia por trás do brinde. Tem para todo mundo, ó. Homem interrompendo. Tá aqui, a gente já dá um cartão vermelho para a prática, vamos educar uns aos outros. Então, vamos passar a palavra para a Ana, para a Ana Fraga, que ela vai contar a experiência do pessoal da Caixa, que passou por um processo de todos os tipos de assédio, até onde eu entendo. Tá? É um catálogo completo. É terrível, mas é. E porque ela tem horário e pode precisar sair mais cedo. Obrigada. Boa tarde. Bom, primeiramente eu quero agradecer o convite e cumprimentar a todas e todos e todas que estão nos assistindo. E muito me alegra ver que temos homens aqui na plateia e isso faz... jus ao que foi dito na abertura, que precisamos estender esse assunto, né? Não é um assunto só de mulheres, e isso a gente reforça muito nas nossas discussões e debates. Bom, na Caixa, não sei se muitos sabem, mas passamos por momentos complicados, terríveis, e mais alguma série de adjetivos que eu posso trazer para vocês, mas como a gente tem verbalizado isso internamente, ficou no passado... e serviu para que todas as mulheres e todos os empregados eles se aprenderam a se posicionar. Alguns mais, outros menos, outros viveram de forma silenciosa, mas quando um grupo teve coragem e foi levar isso adiante, teve força, buscou o apoio dos empregados e das entidades para que justamente isso não ficasse silenciado. Há quantos meses ou anos o assédio ele não estava ali sendo uma prática? Então, ao fim, no meio do ano passado, a gente conseguiu fazer com que as mulheres e outros empregados, homens também, fizessem voz para mostrar que o presidente, então, ele praticava isso, não só ele, mas a equipe, e isso tomou uma proporção valiosa, inclusive a saída dele. E em 2019, em janeiro de 2019, um dos meus primeiros contatos com o então presidente da Caixa, ex-presidente da Caixa, foi apresentar uma campanha de marketing e para todos os empregados chegar até a presidência do banco, apresentar uma campanha, ou apresentar o seu trabalho para a nova direção da empresa é algo muito memorável. Então, eu faço carreira na comunicação, na minha formação, e fomos apresentar uma campanha. Logo no começo do ano, janeiro ali. E a primeira... o presidente, então, não me conhecia, e a primeira abordagem que ele fez, eu estava na sala da presidência, de costas. Quando ele entrou na sala, a primeira abordagem foi comentar sobre... Primeiro, sobre a minha tatuagem. Um pedaço da tatuagem que ele viu. E, no segundo momento, foi falar que, caso eu quisesse trabalhar na presidência... eu não poderia ter aquela tatuagem. Então, por conta da tatuagem, eu não poderia trabalhar com ele ali na presidência. E ainda fez referência, ao invés de questionar ou se apresentar ou perguntar o meu nome, ele me chamou de menininha, você não pode trabalhar aqui, hein, com essa tatuagem. E aí eu fui surpreendida com isso, e a partir daquele momento eu respondi de forma bem impulsiva, mas eu me senti muito desrespeitada. E respondi que eu não tinha interesse algum em trabalhar com aquela pessoa. E que lamentava que ele fosse o presidente da empresa por falar daquela forma com uma empregada que ele mal conhecia, né? E a partir daquele momento, obviamente, fui duramente perseguida
e mais firme no propósito e mostrando para as pessoas como a gente não pode aceitar. Então, ali fazia parte de... Aquele momento ali foi um divisor de águas e divisor de muitas questões na minha carreira. O que eu queria dali para frente na minha carreira. Então, o que é importante fortalecermos no nosso discurso enquanto mulheres e gestoras e mulheres que querem ascender é que não precisamos concordar e ser coniventes com tudo, com algumas posições que não concordamos, com posturas que, de certa forma, indesejamos para o nosso decorrer e para exercer a nossa profissão. Então, eu penso que um recado, e mais que um recado, creio que uma missão importante de nós, mulheres, é justamente isso. Temos um papel relevante nas nossas empresas, nos cargos que nós fomos, que nós assumimos de liderança, e a partir dali, em algum momento, isso será reconhecido, deve ser reconhecido. Então, o tempo vai passar, as coisas vão acontecer, não podemos ficar calados, precisamos buscar as nossas lideranças, nossos sindicatos, outras vozes, e não passar por isso sozinhas. Uma das questões que fortaleceu e ajudou a luta nesses anos que se passaram com a presidência do banco e todos os outros assessores foi isso. Foi compartilhar a história, viver com outras colegas, criar essa roda de diálogo e de apoio. Então, criamos uma rede de apoio dentro da Caixa, uma liderança dentro da Caixa, com várias outras colegas que passaram por isso. Algumas não gostariam de falar, algumas não falam até hoje. Então, quando você citou sobre a dificuldade de falar sobre o assunto e conseguir agenda, às vezes não é nem porque algumas mulheres estão engajadas nas agendas e estão com seus compromissos, é porque muitas delas não conseguem falar. Nós demoramos muitos anos para falar. Algumas não conseguem, algumas passam por problemas, os jornalistas perguntam, dão tempos para você se recuperar, você toma uma água, volta, conversa com outras colegas e ainda assim não se sente tranquila a ponto de externalizar uma situação vivida. Então, um dos movimentos importantes que a gente encabeçou na empresa foi justamente isso, ter um canal de escuta real. Não é um canal de escuta que você coloca o que você está passando, o seu problema, seu nome, ou faz uma denúncia anônima, e isso não vai parar em lugar algum. É um canal real de denúncias, um canal em que realmente a presidência da empresa, as lideranças do banco, elas vão receber de forma aberta a denúncia e apurar o que de fato está acontecendo. Então, é muito feliz viver o momento agora em que a presidenta do banco é a Maria Rita Serrano. O presidente Lula, ele foi muito feliz no convite. Quando a presidenta falou na sua posse que vamos viver uma nova cultura, é porque as pessoas ainda têm medo. Elas não falam, as mulheres não falam, elas esperam os homens falarem e elas ficam um pouco acuadas, não sabem se falam ou não as suas opiniões. E agora o que a gente tem tido de experiência positiva nas reuniões é justamente isso. Somos escutadas. Uma escuta ativa, porque também a escuta que não é uma escuta, ela não tem sentido. A opinião é valorizada, as ideias, a experiência, e caminhar nesse contexto é muito importante. Fazer parte desse movimento, nessa discussão do assédio, como que vamos lidar com isso internamente, é muito importante. Então, eu quis aqui externalizar o que vivemos nesses últimos anos, toda a nossa luta, a luta continua, né? As pessoas elas podem ter tido caminhos distintos, mas algumas pessoas no banco ainda estão nessa cultura, ainda existe sim o assédio moral, o assédio sexual, e é justamente isso que vamos combater sempre com apoio, com a nossa fala, com a nossa voz, com a nossa experiência, mostrar a nossa atitude. É para isso que a gente participa dos debates, vem nos eventos com muito prazer, com muito orgulho, e é uma satisfação enorme poder falar disso com todas vocês e mostrar que precisamos sim ter essa consciência de que os tempos são outros e os tempos nós fazemos parte dessa construção desse tempo. Então, é muito importante para
acho que todas as gerações, né? A Caixa está passando, quando você falou sobre a idade, a renovação, a Caixa também tem passado por um momento como esse, de renovação, de idade, de gerações distintas no banco. Muitas pessoas com 19, 20 anos e as outras com 52, 4, 60, 62. Então, são gerações que se comunicam de forma diferente. E é justamente esse papel da comunicação que queremos estreitar. A comunicação com as mulheres, com os homens, com as diferentes gerações. E o assédio, para que a gente combata o assédio, precisamos muito disso. Alinhar essa comunicação, alinhar esse discurso e estarmos todas fortes, fortalecidas dentro das nossas instituições. Obrigada. É o papel da sororidade de construção de redes de apoio, né? que é uma coisa que a gente também tem que fazer dentro da Receita. E em qualquer organização, as mulheres têm que construir esse suporte. E os próprios colegas, não necessariamente mulheres, porque a pressão sempre vem, está na mídia agora, a pressão a que foi submetido um colega que reteve um item de bagagem. Né? A gente calcula o que seja essa pressão. Então, a gente tem que construir essas redes de proteção também. Agora, nós vamos ouvir a Lola, tá? É a nossa próxima... Fala aqui. Oi. Dá licença, eu quero aproveitar a oportunidade que ela falou da experiência na Caixa Econômica e de todas as ações que vocês começaram a promover, para dizer algo que está saindo assim do forno agora, então eu até vou ler, né? A Receita Federal amanhã estará lançando o canal que chama Fala Mulher, o secretário vai lançar... dentro do terceiro Fórum de Liderança Feminina, que acontece amanhã internamente na Receita às 16 horas. E é uma primeira medida da Comissão da Mulher, da Equidade, da Diversidade e da Inclusão, que é uma portaria da RFB que foi publicada na semana passada. Então, é uma primeira ação com o objetivo de implementar uma estrutura de recebimento de denúncias de assédio e de importunação sexual contra a mulher. O canal servirá ao acolhimento da vítima, ao oferecimento de amparo psicológico e jurídico, ao auxílio de registro da notícia, ao encaminhamento de sua apuração para a corregedoria da Receita. Então, dois momentos bastante importantes na Receita, que foi a portaria RFB, eu não estou lembrando, 297, né, de 28 de fevereiro de 2023, que foi até anunciada na reunião de administradores semana passada, na RAI. E agora, amanhã, o lançamento desse canal. Então, como você falou, a gente tem que se estruturar para ações realmente que tenham resultados efetivos. Obrigada. Queria parabenizar o secretário, dizer que isso muito nos alegra e aproveitar para dizer para ele que nessa comissão tinha que ter sindicatos. O nosso, o Sind Receita e o dos Atas. Para Lola. Bom, boa tarde a todas, todos e todes. Eu fico muito feliz e honrada por estar aqui com vocês hoje, né, diante de tanta gente ilustre. Eu lembro que a minha primeira palestra exclusivamente feminista foi na Receita Federal, né, que foi por causa de um leitor do meu blog, né, o Alan Patrick, de Mossoró. Eu acho que ele está em Natal agora, mas ele era de Mossoró. E aí, por ser meu leitor, ele me convidou para fazer uma palestra feminista, uma palestra no dia 8 de março, né? Que foi 8 de março de 2010 ou 2011, 2011, eu acho. É um pouquinho diferente do normal, né? Que é geralmente oficina de maquiagem, essas coisas assim. Então, ele queria realmente uma palestra feminista. Aí ele me chamou, eu fui com muito prazer, foi muito legal também, né? Então, eu sempre lembro do Alan Patrick, considero meu amigo, falo com ele. E eu lembro também de uma coisa, porque ele escreveu um ou dois guest posts, né, posts de convidados, no meu blog também, falando coisas muito interessantes. Né? O Alan Patrick é um feminista, é uma pessoa que realmente pensa muito nisso. E eu me lembro que, na palestra que eu fiz lá, eu estava falando de diferenças salariais,
né, entre homens e mulheres. E aí uma das coisas que eu falei, porque eu era bem ingênua naquela época, né? Não, a gente vai aprendendo um monte de coisa, né, claro. Então eu falei que, bom, aqui, né, onde eu estava, que era na delegacia da Receita Federal em Mossoró, vocês não têm esse problema, né? Vocês não têm, porque a gente é tudo servidor público, né? Eu também sou servidora pública, sou professora da Universidade Federal do Ceará, em Fortaleza. Então, eu falei, então a gente não tem diferenças salariais, né? Somos todos concursados e tal. Aí o Alan Patrick levantou a mão, né, e falou assim: eu fiz uma pesquisa aqui, né, na nossa delegacia, e constatei que as mulheres ganham 40% a menos do que os homens aqui. Falei, sério? Como assim? Como, né? Aí ele explicou, eu não sabia. Ele falou que no campo de vocês é muito comum vocês serem transferidos para vários lugares, e quanto mais distante vocês forem, talvez vocês tenham algum tipo de compensação, né? E que, para os homens, isso é muito comum, né? O homem se transfere, né, para a fronteira, lá, né, no meio do nada, às vezes, e leva toda a família, sem nenhum problema. Mas quantas mulheres a gente conhece que fazem a mesma coisa, né? Que aí tem que levar o marido, os filhos, encontrar uma nova escola. Então, a dificuldade que é, né, e como essa diferença salarial existe até dentro do serviço público. E existe mesmo. Eu tenho certeza que, se a gente fizer um estudo nas federais, a gente vai ver que o tempo que as mulheres ficam fora do mercado de trabalho, né, cuidando dos filhos, tal, ou por cuidar dos filhos, tem menos publicações. Então, tem um monte de coisa que afeta mesmo. Mas eu vou centrar essa minha palestra principalmente na questão do assédio e das violências, né, das pequenas violências. Tem gente que fala que essa conversa de assédio é chata, que hoje em dia tudo é assédio sexual. Mas não é verdade, né? Nem tudo configura assédio. Segundo a Organização Sexual do Trabalho, Organização Mundial do Trabalho, eu estou pensando em sexo o tempo todo. A psicanalista depois explica. Eu vou ficar vermelha, né? Estou vermelha. Sexual do trabalho. Mas certamente existe uma organização sexual do trabalho, né? Mas o assédio sexual pode ser definido como insinuações, contatos físicos forçados, convites impertinentes de uma parte hierarquicamente superior a um indivíduo. E eu acho que é melhor a gente chamar logo de mulher, né? Porque quase sempre esse indivíduo é uma mulher. E a mulher, por sua vez, se sente ameaçada, intimidada, com medo, com medo de perdas reais, né, na vida dela, como uma perda de emprego, de uma promoção, de uma bolsa de doutorado, por exemplo, da autoria de um estudo científico, né? A gente ouve falar muitas coisas. E tem muitas subclassificações para o assédio sexual. O assédio vertical, né, é o que vem de cima para baixo, né, então, geralmente, do chefe mesmo, que é um chefe intimidar a funcionária para obter um favorecimento sexual. Aí tem o assédio horizontal, que é do colega. Ele não está necessariamente numa posição superior, né, mas, mesmo assim, ele considera que dá para assediar sexualmente. Isso geralmente é marcado por uma insistência, impertinência, hostilidade, piadinhas, né? Mandar e-mails meio estranhos, né? Que talvez não sejam legais num ambiente de trabalho, né? Essas coisas. Mas assédio, de forma geral, é qualquer comportamento por meio de palavras, atitudes, gestos, textos, desenhos, que podem trazer danos à dignidade de uma pessoa. E no trabalho, ela geralmente põe o assédio geralmente põe em perigo o emprego em si e degrada o ambiente, né? Porque muitas vezes não degrada só aquela pessoa que está sofrendo o assédio, mas o ambiente inteiro, né? E a gente conhece também o assédio moral, né? Que é um processo contínuo de condutas abusivas. Ele se dá através da exigência de tarefas desnecessárias ou exageradas, de discriminação, humilhação, constrangimento, isolamento, exclusão social, difamação, abalo psicológico. Para ser considerado assédio, o que é considerado é que tem que ser uma coisa repetitiva.
não é uma coisa que pode acontecer uma vez. O que, né, ontem mesmo a gente estava conversando, que eu acho que é um erro. Porque, às vezes, pode acontecer uma vez só e marca para sempre, né? Mas, falando em linhas gerais, geralmente é um comportamento mais repetitivo, né? O assediador raramente vai cometer o assédio apenas uma vez e raramente vai cometer apenas com você, né? Ele tem um histórico de assédios, né? Infelizmente. E geralmente tem essa intenção de abalar a vítima. Por exemplo, sobrecarregar uma trabalhadora, não considerar problemas de saúde, espalhar boatos, desconsiderar opiniões, dar apelidos pejorativos, fazer que um empregado vigie o outro, né? Ou, no caso da Ana Flávia, né, a primeira coisa praticamente que o chefe dela, né, que está num carro super importante, né, fala é da tatuagem dela. Né? Então, que é uma coisa... Né? Isso não tem nada a ver com o ambiente de trabalho. Mas também é importante a gente frisar que nem tudo, que nem todas as exigências, né, e cobranças são assédio moral. Né? Claro que não. Então, pedir o cumprimento de metas, chamar a atenção, isso não é assédio. Agora, alguém falando isso, gritando com você, isso pode configurar assédio. Né, assédio moral. Então, o jeito com que você passa essa cobrança também pode ser considerado assédio. E o assédio não é só um problema pessoal, individual, né? É um problema de toda a sociedade. E não acontece só aqui no Brasil, né? É um problema mundial também. Em escolas e universidades, por exemplo, a gente sabe que o assédio causa evasão, né? Evasão de alunas que saem, largam o curso e nunca mais voltam e evitam falar sobre isso, mas imagina, a pessoa deixa de se formar porque foi assediada. Então, é muito sério. Nos últimos tempos, teve uma mudança de entendimento bastante grande sobre o que é assédio. Né? Isso é bem novo. E eu vou citar brevemente alguns movimentos que eu me lembro, né, que foram marcantes nesses últimos anos. Então, por exemplo, em 2013... faz 10 anos, né? Não sei se vocês se lembram, teve um site, né, que era o Fincolga, que fez uma pesquisa, uma campanha depois, né, que se chamava Chega de Fio-Fio. Né? E aí revelou que 97% das mulheres que elas entrevistaram não gostavam de ouvir cantadas na rua. A gente ainda chamava de cantada. Eu acho que hoje a gente não chama mais de cantada, né? A gente chama de grosseria, chama de agressão, chama de assédio. E essa é uma coisa que eu vi e que eu fui bastante entrevistada também para contar essa história. Então, eu acho muito interessante como mudou tudo, né, em 10 anos. Não sei se vocês lembram de revistas femininas, na época, né, que... ainda tinham matérias absurdas, do tipo, você está se sentindo por baixo hoje, né? Você está com a autoestima baixa, não tem problema. Põe um decote, põe uma mini saia, passa em frente a uma construção, e aí você vai se sentir nas nuvens, porque todo mundo vai te elogiar. Né? Vocês não lembram? Eles falavam que era melhor do que uma terapia. Né? Isso daí era matéria frequente em revistas femininas. Hoje, evidentemente, ninguém mais fala isso, né? Muito pelo contrário, as revistas femininas denunciam o assédio sexual nas ruas, né? Isso aí é chamado de assédio. Então, essa é uma mudança que eu vi acontecer, né? E é uma coisa bem, bem importante, porque a mídia tem que acompanhar também o que a sociedade pensa, né? Em 2014, teve um caso que talvez vocês não se lembrem, né? Mas para o pessoal que estava na internet, né, que seguia bastante as redes sociais, foi um caso bastante emblemático, que era um professor, né, e blogueiro que se passava por feminista, por progressista, e aí ele mandava fotos não solicitadas do pênis dele para um monte de mulheres, né? E a gente descobriu que ele fazia isso fazia 10 anos e ninguém falava nada, né? E, assim, aí teve duas mulheres que se sentiram muito mal, né, e ele assediou, e, enfim, é uma longa história. E eu que tenho um blog feminista, né, faz 15 anos, então eu apoiei essas vítimas, né, e escrevi a história, né, pus o relato de uma delas no meu blog e tal, teve muita repercussão. Não falei o nome dele, né, porque eu achava que o mais importante era denunciar o que estava acontecendo, mais do que, né, individualizar um assunto. Mesmo assim, ele me processou em R$ 300 mil,
né? É, por ter publicado. Ele não processou a Folha, por exemplo, que noticiou, né? É, não processou o Globo, enfim, né? Mas me processou. Felizmente, ele abandonou o processo, né? E nada aconteceu. A minha advogada agora está tentando que ele pague os advogados, porque o juiz determinou que não precisa pagar nada. Eu não sei como, né? Que, porque a minha advogada trabalhou pra, né, durante esse tempo, enfim. É, em 2015, vocês devem lembrar que teve a hashtag Meu Primeiro Assédio. Vocês lembram, né? Que foi uma referência ao Masterchef Júnior, em que tinha uma menina de 12 anos chamada Valentina, que foi alvo de assédio online, né? Assédio sexual. E o Meu Primeiro Assédio foi muito importante, eu acho que foi fundamental, por mostrar, então eram um monte de mulheres, né, e meninas também, contando quando foi o primeiro assédio delas. E aí a gente vê que não foi quando elas magicamente chegaram aos 18 anos. Isso aí aconteceu muitas vezes com 8 anos, 10, 12 anos, 14 anos. Né? Então, que é uma coisa super comum e que a sociedade naturaliza. Né? E não é uma ou outra menina, são todas, né? Praticamente todas, é a maioria. Quem de nós nunca sofreu assédio? Né? Quem de nós nunca sofreu algum tipo de violência sexual? Né? Eu coloquei no meu blog, ainda na criação do meu blog, em 2008, toda mulher tem uma história de horror para contar. Eu acho que, assim, eu não gosto de generalizar, né? De repente não é todas, mas a maior parte certamente tem, né? E aí, em 2017, isso foi fundamental também, que foi o movimento Me Too, né? Eu também, que foi um movimento que começou em Hollywood, né? Com mulheres, muitas atrizes, né? Denunciando aquele famoso teste do sofá, né? E principalmente o produtor, um produtor super poderoso, né? Produtor de filmes importantíssimos, né? Dono da Miramax, que era uma produtora independente muito bem conceituada, responsável, por exemplo, pelos filmes do Tarantino, né? Que era o Harvey Weinstein, né? E aí, né, foi uma explosão, porque descobriu-se que ele tinha casos de assédio de 30 anos atrás, né? Quer dizer, não era uma coisa, e ninguém falava nada, né? E eram centenas de casos, né? Agora ele vai morrer na cadeia, né? Porque ele já estava cumprindo 23 anos de cadeia, e agora, semana passada, ele foi condenado por mais 16, e ele já tem 70 anos, né? Tal, então ele vai passar o resto da vida na cadeia. Mas o Me Too foi fundamental, porque por mais que ele tenha começado num universo muito distante da gente, né? Hollywood, assim, mas ele se alastrou por todas as áreas, em todos os países, e isso mudou muito o conceito que a gente tem de assédio. Então, se, por exemplo, aquele blogueiro, né, de 2014, né, muita gente naquela época, até feministas, ficaram contra a gente. Né, falaram, não, vocês estão sendo moralistas, o que, que tem? Ele só mandou foto do pênis. Né, ninguém pediu, mas é bonito, sei lá. Né, vai saber. Então, tudo isso mudou completamente com o Me Too. Hoje, ninguém considera que é bonitinho, que é legal, que é engraçado. É inaceitável, é assédio, é crime. Né? E o feminismo, ele avançou muito também por conseguir nomear as coisas. Né? Termos como assédio sexual não existiam até pouco tempo atrás. Né? Como a Nori falou, foi na Suíça, né, que começou. Então, a gente tem vários termos que até pouco não existiam. O próprio termo violência doméstica, que, pô, né, todo dia a gente fala em violência doméstica, substituiu, por exemplo, o que era espancamento de esposa. Antes a gente não chamava de violência doméstica, chamava de espancamento de esposa. Né? Nos anos 60, por exemplo, termos como estupro marital não existiam, porque considerava-se inconcebível que pudesse haver estupro dentro de um casamento. Né? Hoje é um termo super comum, a gente ainda tem gente que fala que não existe, que não, que está tudo permitido, mas isso não é verdade, né? Então hoje todos esses termos existem e são bem conhecidos de toda a população. E aí fica a pergunta, como que a gente podia denunciar uma coisa que não era nomeada? Então é importantíssimo que a gente nomeie as coisas, né? Assédio sexual é super comum, né? Existe em todas as camadas sociais. E as vítimas quase sempre são mulheres. Mas também tem muitos casos de assédio moral por causa de gênero.
Né? Então, por exemplo, impedir que gestantes se ausentem para ir a consultas médicas, exigir que uma mulher não engravide, não promovê-la, desvalorizá-la. Em caso de pessoas trans, né, de mulheres trans, principalmente, é errado e discriminatório impedir, né, ou mesmo fazer piadinha ou qualquer coisa, que uma mulher trans use o banheiro de mulheres, né, de mulheres cis. Né, enfim. Então, eu vou pular um pouquinho, porque eu acho que eu falo demais mesmo. E aí, eu tinha anotado também na minha palestra, né, de falar um pouquinho sobre o caso da Caixa Econômica, né, que foi um escândalo no Brasil, né, porque teve um presidente e todo um quadro de aliados que ele colocou, né, que um cara extremamente bolsonarista, que representa o bolsonarismo, né, na sua essência, que simplesmente implementou uma gestão de assédio na Caixa Econômica Federal, o que é inaceitável, e a gente espera que ele vá para a cadeia. Né? Mas, não, que ele tem que ser punido. Né? Não é possível que o cara aterrorize funcionárias, funcionários. Né? Ele tem que ir para a cadeia. E aí, como uma leitora me disse, ela falou para mim, eu não acreditava em machismo até entrar no mercado de trabalho. Aí, ela foi trabalhar num banco e todos os seus chefes eram homens. As promoções ficavam sempre com os homens. Entre os gerentes, um deles paquerava, né, assediava todas as funcionárias. Aí ela saiu, foi trabalhar em outra empresa, novamente ela sofreu assédio sexual. Então, e é também, além do assédio sexual e moral, essas violências que são consideradas menores, né, mas que causam um grande estrago às mulheres. Né? A Nori falou um pouquinho disso. Elas vão minando a nossa resistência no dia a dia. Né? O objetivo, consciente ou não, é o silenciamento, né? E a submissão, é colocar a mulher no seu lugar. Então, é um meio que homens usam para reafirmar o seu poder. Né? Então, voltando a nomear, voltando à importância de nomear os problemas, né, para que a gente possa denunciá-los e combatê-los, então, recentemente, as feministas inventaram vários nomes, né, para esses velhos vícios. E aqui eu vou abrir, então, esses parênteses, né, para falar para vocês de algumas pequenas violências que vocês já devem ter ouvido falar. Né? A Nori até deu uns cartõezinhos para vocês usarem. Né? Mas começando com uma história, que é uma noite, uma feminista americana chamada Rebecca Solnit, ela estava conversando com um homem numa festa, né, com um homem rico, e ele não parava de tagarelar, né? Ele falando sem parar. E aí ele contando com detalhes um livro que ele tinha lido, né? E contando com todos os detalhes sem falar, sem deixar ela falar nada. E aí tinha uma amiga em comum que estava tentando, sabe, se intrometer um pouquinho na história para falar, ela é a autora do livro que você está explicando para ela. Né? Então, ela escreveu um livro que você conhece tão bem. Né? Então, seria interessante que você, sei lá, né, perguntasse alguma coisa para ela ou, né, dividisse as suas opiniões, mas não desse jeito autoritário, né, e de monólogo que você está falando. Né? Então, ele não pediu desculpas nem nada, né, quando foi avisado, continuou falando. E aí a Rebecca Solnit escreveu um artigo que ficou muito famoso, que era Os Homens Explicam Tudo Para Mim. Né? Ela não criou o homem mansplaining, né, que é esse termo de os homens explicam tudo para mim, mas foi a partir desse ensaio dela que que decidiu, né, criar esse nome mansplaining. Né? Então, em 2012, o termo já foi adotado pela grande mídia. Né? E eu, quando ouvi falar pela primeira vez, eu ainda tentei traduzir o termo para homem explicanismo, né? Um homem explicando, mas feministas mais jovens e espertas do que eu, elas fizeram uma adaptação melhor, né? Eu acho, e pegou bastante bem, que hoje se chama macho palestrinha. Então, o mansplaining aqui no Brasil é mais tratado como macho palestrinha. Né? E a gente ainda tem que encontrar nomes para outros, traduções para outros termos também. Né? E, obviamente, todo mundo aqui, né, já deve ter passado por isso, né, de um homem tentar explicar tudo para você,
principalmente em alguma coisa que você é uma expert no assunto, né? Eu perco, né, a conta de o número de vezes que homens me procuram para explicar para mim, né, que sou uma ativista feminista, o que é feminismo, né? Então, eles realmente vêm me explicar, né? E essa atitude de muitos, né, eu gosto de falar, não todos homens, né, not all men, que talvez, na maioria das vezes, sequer seja proposital, eu acho que às vezes é, às vezes não é, né, depende, às vezes é ignorância mesmo, tem o poder de impedir as mulheres de falar e de serem ouvidas, né, quando ousam falar, de mostrar às mulheres, principalmente às jovens, que o mundo não pertence a elas. E como diz a Rebeca, né, Solnit, é algo que nos deixa bem treinadas em duvidar de nós mesmas e a limitar nossas próprias possibilidades. Assim como treina os homens a ter essa atitude de autoconfiança total, sem nenhuma base na realidade. Né? Bom, outro termo bem conhecido é o mansplaining, né? Então, o homem que interrompe, né? A mulher está falando alguma coisa e o cara, né, interrompe para falar. Geralmente interrompe o tempo todo, tal, né? Então, o homem interrompendo acontece direto. Aí tem o bropriating, né? Que é uma junção de duas palavras em inglês, que é brother, né? É bro, é parceiro, irmão. E appropriating, então, que é o homem que se apropria. Isso acontece bastante também, né? Muitas vezes a gente está numa reunião, aí uma mulher dá uma ideia, ninguém presta atenção, né? Nem ouve. Aí o cara, muitas vezes, na mesma reunião, o cara fala, eu tive uma ideia, e repete o que a mulher falou, né? E aí todo mundo, arrasou, hein? Né? Aí, quando é o homem falando, ele é ouvido. Então, esse negócio de pegar a ideia da mulher é bropriating. Que mais? Outro termo sem tradução, mas que é muito importante, isso daí vai um pouco aquém, né, do ambiente de trabalho, que é o gaslighting, que hoje está bem, é um termo, né, bem ligado à psicanalítica também, né, à psicanálise, que é o gaslighting, vem de um filme, né, antigo, com a Ingrid Bergman e tal, mas é aquele velho hábito de chamar a mulher de louca, você está maluca, você não sabe o que está falando, você não está, né, dentro das suas faculdades mentais, etc. Então, isso daí é o gaslighting. E tem atitudes muito rotineiras que não têm nome, né, mas que visam sempre nos desvalorizar. Então, um exemplo é a falta de paridade nas apresentações. Eu lembro uma vez, quando eu participei de um debate, né, numa universidade particular bem conhecida, que eu não vou citar, né, era um debate bem interessante sobre censura e humor. E aí eu fui convidada para participar, né, eu era de fora, né, e eles convidaram dois professores de direito daquela universidade para participar. E aí, quando foram apresentar, apresentaram os dois primeiro e apresentaram assim, com todos os títulos, nome completo, né, esse daqui é fulano de tal, artigos publicados, tal, né, um monte de coisa, todo o currículo. E aí, na hora de me apresentar, falaram, e Lola, blogueira? Aí eu falei, hello? Né? Como assim, Lola, blogueira? Eu também sou doutora, eu também sou professora universitária, fala meu nome completo. Quer dizer, tudo bem, eu não exijo ser chamada de doutora, não, né? Mas paridade. Se você só tivesse falado assim, Rodrigo, professor da casa, tudo bem. Aí, Lola, blogueira, tudo bem, né? Mas não, você não dá o currículo inteiro do cara e aí você fala Lola, blogueira. Eu chamei a atenção, eles falaram, não, é que a gente se considera muito íntimo seu, tá? Tudo bem, eu acho fofinho e tal, mas é um jeito, percebam quantas vezes isso é usado, né, contra a gente. Então, e a gente também se desvaloriza bastante, né? Nós mesmas nos desvalorizamos. Por exemplo, percebam quantas vezes uma mulher começa uma palestra falando desculpa, né? Desculpa que essa palestra vai ser muito longa, eu não me preparei direito, eu não sou bem da área. Compare como os homens começam palestras, muitas vezes com uma anedota. Né? Então, é uma coisa muito diferente. Eu acho que a gente não deve pedir desculpas, a menos que a gente realmente tenha feito alguma coisa muito errada. Né? Então, a gente tem aquele negócio chamado a síndrome do impostor, vocês conhecem, né? Que, na verdade, deveria se chamar síndrome da impostora, porque é muito mais comum com mulheres do que homens. É aquele negócio que, algum dia, por mais que a gente tenha conquistas, né, e façanhas e tudo, que algum dia alguém vai descobrir que, na verdade, a gente é uma fraude. Né? Então, essa é a síndrome da impostora. Os homens não têm tanta essa síndrome. Né?
E é o que eu sempre digo. Eu gostaria que nós, mulheres, tivéssemos a autoestima do homem medíocre, sabe? Porque o homem, por mais medíocre que seja, ele sempre tem uma autoestima lá em cima, né? Cês, sei lá, né? Vocês lembram do Temer, né? O Temer falando assim... Ele participou de uma roda viva, né? E aí foi culpa da jornalista também, que ela também, não sei como, caiu nisso. Que quando o Bolsonaro ganhou, né, em 2018, não sei se vocês lembram, que uma das hashtags mais comentadas, né, no Twitter foram Fica Temer, né? Que eu acho lindo, assim, eu acho que mostra como o brasileiro consegue rir das desgraças, né? Mas o Temer levou a sério. Ele realmente achava que a gente estava falando Fica Temer, né? E não que a gente estava, assim, diante do desastre que ia ser o Bolsonaro, né? Falar Fica Temer. Então, então eles têm muita autoestima mesmo. Eu estou quase acabando aqui, deixa eu ver. Então, uma das nossas maiores lutas é essa desnaturalização, né? É mostrar que aquilo que fomos ensinados a ver como natural é, de fato, uma construção social e, portanto, passível de mudanças. Outra luta é, como estou falando, pelo empoderamento, né? A gente aprende a não reagir, a nos odiar, a odiar outras mulheres. Vocês devem saber quantas vezes, né, vocês já ouviram uma mulher falar assim: "Ah, eu odeio trabalhar com mulher. Eu prefiro ter chefe homem mesmo, né? Mulher não é de confiança." Eu mesma, né? Eu acho que quando eu era jovem, eu já cheguei a falar uma coisa assim, e eu sempre fui feminista. Eu fui feminista desde os 8 anos de idade, né? Então, tem muitos comportamentos machistas que a gente combate, né? E o dia 8 de março, amanhã, que é Dia Internacional das Mulheres, é uma ótima ocasião para a gente refletir sobre isso. E a gente também não pode esquecer, né, que o sindicalismo não está imune a atitudes machistas, né? Não é porque o sindicato é majoritariamente composto por pessoas de esquerda que não vai ser machista. Então, as mulheres precisam cobrar equidade dos seus sindicatos também. Tem que saber se há participação feminina nos sindicatos, os horários, né, e frequência das reuniões. Será que essas reuniões são compatíveis com pessoas que precisam ainda dar conta dos filhos, por exemplo? Né? Que espaço está sendo dado às mulheres para que expressem sua opinião? Será que tem creche no sindicato? Né? Isso tudo é bem importante. Como que os homens se manifestam nessas reuniões de sindicato? Então, tem interrupções, tem mansplaining, tem interrupting. Né? Então, as mulheres têm que tomar parte de todos os processos de decisão. Né? E, para terminar essa minha fala, eu gostaria só de aproveitar para homenagear vocês, né, pelo que está na mídia. E eu fiquei realmente muito, muito orgulhosa, que foi o caso das joias, né? Eu realmente achei fantástico isso, né? Um grande exemplo de um servidor público, né, um fiscal do aeroporto, né, que não aceitou todas as carteiradas, não aceitou o envolvimento de 3 ministérios, né, não aceitou no mínimo 8 vezes que o ex-presidente tentou intervir para reaver as joias, né, não aceitou as ordens nem no chefe dele da Receita Federal, né, que também era um chefe bolsonarista, né, então, mas ele não aceitou. E ele falou: "Não, daqui não vai sair, né? Quer dizer, isso daqui vocês deviam ter declarado, não declararam, vai ficar aqui, a menos que vocês paguem a multa e tal." Enfim, então, parabéns, né? Eu acho que nessas horas vocês viram heróis para a gente. Obrigada, gente. Eu vou passar a palavra para a Marielle, preservando a tua fala como psicanalista para a última, a Mônica. Então, a Marielle vai contar a história dela e nós vamos entender por que ela está nesse painel. Marielle. Boa tarde a todos. Eu queria agradecer a organização do evento, a oportunidade de estar aqui. E o investimento de vocês no meu desenvolvimento pessoal, viu, Nori? Porque estão me fazendo enfrentar meu pânico de falar em público. Eu só espero que você tenha reservado o SAMU aí para qualquer necessidade. Mas nada como uma superação nova no Dia das Mulheres, né? Bom,
Eu estou brincando aqui, mas, na verdade, o assunto é sério e é muito delicado e muito difícil de falar. A organização me pediu para contar aqui a minha experiência pessoal com a violência doméstica. E eu aceitei esse convite por três motivos. Primeiro, porque eu acho que a gente precisa quebrar o silêncio para encorajar outras mulheres a falarem, a denunciarem, a pedirem ajuda, porque sozinha é muito difícil sair desse ciclo de violência. Segundo, porque é preciso derrubar certos paradigmas, né, em relação à vítima, principalmente, e um deles é que a violência doméstica não acontece em classes sociais mais privilegiadas, com pessoas mais instruídas, com pessoas independentes, feministas, e acontece. Acontece com todo mundo, infelizmente, acontece não, pode acontecer. Né, há estatísticas que dizem que uma em cada três mulheres já sofreu algum tipo de violência. Eu acho até estranhos esses dados, porque, na verdade, praticamente todo mundo que a gente conhece, que conversa, já sofreu algum tipo de violência desse tipo, como a Lula falou. Né? Toda mulher tem uma história de horror. E, por último, porque eu acho que o meu caso pode ajudar outras colegas. Então, eu vou tentar aqui fazer um relato bem resumido, numa posição não de vitimismo, mas, pelo contrário, de protagonista de uma história de superação, de sobrevivência e de muito aprendizado. Eu saí da casa dos meus pais aos 24 anos, para assumir o cargo de auditora da Receita Federal em Juazeiro do Norte, Ceará, uma cidade que eu nunca tinha nem ouvido falar. E, chegando lá, eu me casei com um médico, conheci lá, me casei, tive um filho, e logo depois do casamento, o médico virou um monstro. Né? Apesar dessa comparação não ser até equivocada, porque a gente acha que o agressor quer associar com essa imagem de monstro, na verdade não é, né? Fora do contexto da violência conjugal, muitas vezes é uma pessoa muito apresentável, muito gentil, muito benquista até em outros contextos, mas enfim. E eu percebi muito cedo que eu não conseguiria, não tinha a menor possibilidade de tentar uma separação estando ali perto dele. Eu precisava primeiro conseguir sair da cidade, de preferência para junto da minha família, dos meus amigos, para estar protegida, para então entrar com um processo de divórcio. Né? Mas acontece que, no âmbito do Serviço Público Federal, a Lei 8.112, ela só prevê três hipóteses de remoção a pedido, uma por motivo de saúde, outra para acompanhar a cônjuge e a outra em concurso de remoção. Então, a única que eu poderia utilizar seria o concurso de remoção. E eu passei 6 anos vivendo todos os tipos de violência, esperando desesperadamente essa chance de um concurso de remoção. Mas todo mundo sabe também que a violência doméstica, o ciclo da violência doméstica é uma escalada progressiva, né? Então, chegou a um ponto de gravidade da violência física mesmo, que eu precisei fugir, literalmente, da cidade. Eu fui à delegacia, já tinha ido inúmeras vezes, nunca tinha conseguido. Na época, a Lei Maria da Penha era muito recente. O sistema não tinha estrutura, não tinha informação, não funcionava direito. Então, eu já tinha ido muitas vezes e não me permitiam sequer fazer o registro da ocorrência sem apresentar duas testemunhas. E a violência doméstica é algo que acontece na intimidade do lar. Geralmente, é muito difícil ter testemunha. E, quando tem, as pessoas não querem se envolver. Né? Eu tenho medo, o que era uma razão legítima nesse caso. E, nesse dia, a gente também não tinha muita informação de rede social, né? Então, tinha um mito que, se a mulher abandonasse o lar, podia perder a guarda do filho. Então, nesse dia, eu fui à delegacia,
dei o nome de duas testemunhas que eu sabia que tinha conhecimento da minha situação, mas que não me autorizaram a fazer isso. Mesmo assim, eu dei o nome delas para poder fazer o registro do BO. Fui encaminhada para o exame de corpo de delito. Dali fui para a delegacia da Receita Federal. Na época, eu era delegada adjunta. E avisei, comuniquei para o titular que eu estava indo embora. Porque era melhor perder o emprego do que perder a vida. Então, peguei meu filho na época com 5 anos e a gente foi com a roupa do corpo para o aeroporto, pegou o primeiro avião, fui para Belo Horizonte, para a casa da minha família. E depois a administração, vendo a gravidade da situação, né, reconhecendo o perigo e se sensibilizando com o meu caso, disponibilizou uma função gratificada em Fortaleza. Então, eu fui assumir essa chefia, também numa cidade que eu mal conhecia, que tinha pouquíssimos conhecidos, com todo esse processo de divórcio, de ameaça, de processos judiciais, criminais, tendo que organizar toda a vida, né, sem ter com quem deixar meu filho, sem procurar escola, procurar lugar para morar, enfim. Uma loucura, e ainda assumir uma chefia de uma área que você não conhecia, ter que aprender um trabalho, né? Mas, enfim, foi a única solução possível na época e foi realmente o que evitou uma tragédia, né? Acontece que as normas infralegais da Receita Federal, elas determinam que se você é desligado da chefia imediata, você tem que desligado da chefia, você tem que voltar imediatamente para a sua lotação de origem. Então, era uma tensão muito grande você ficar dependendo disso, sem saber se a qualquer momento eu ia ter que voltar para a cidade onde estava o meu agressor, uma pessoa perigosa, influente na cidade e que queria me matar, né? Então, foram 5 anos nessa situação de insegurança, até que eu resolvi entrar com um processo administrativo solicitando a minha lotação definitiva em Fortaleza. Tive muito apoio da DS Ceará, nosso querido e saudoso colega Marcelinho, o Helder, o Edmilson e o Fernando Sérgio, que foi quem redigiu a petição para mim, se baseando na Lei Maria da Penha. Foi outro processo difícil também, porque eu tive que relatar todos os fatos traumáticos, reviver toda essa situação, toda a história, relatando para a junta médica, para serviço social, para os superiores, para os advogados, e muitas vezes recebendo um tratamento preconceituoso, de desdém e até de suspeição, porque a vítima da violência doméstica, muitas vezes, ela é tratada como ré. E isso é uma outra violência, né? É uma segunda violência que a gente sente. Por fim, depois de 1 ano e meio, o superintendente, que já era outro na época, da época que eu fui assumir a chefia, né? Então, o superintendente disse que ele não ia poder acatar o meu pedido porque não havia previsão legal para minha remoção. E aí eu pedi que ele, então, respondesse isso objetivamente no processo, que eu iria tentar por via judicial. E de fato, entrei, cheguei a entrar por via judicial, mas o superintendente, em vez de fazer isso, ele decidiu enviar o processo para Brasília. E a COGEP, num despacho muito bem fundamentado, um despacho que eu considero de vanguarda, acatou meu pedido com base na Lei Maria da Penha. Né? Então, assim, eu sei que temos muitas colegas que já passaram pela mesma situação que eu, imagino que algumas talvez até mais graves, né? Mas que eu saiba, um caso de remoção com base na Lei Maria da Penha é inédito. Talvez as meninas possam dizer se já houve algum outro, mas
que eu saiba, foi o primeiro, o único até agora. E por isso que eu acho muito importante divulgar esse caso, para que todo o serviço público, federal, estadual, não só dentro da Receita, se tiverem outras servidoras passando por essa situação, que elas não precisem passar o que eu passei esperando um concurso de remoção, tendo que assumir uma chefia nessas condições de vulnerabilidade, né? Então, já abre um precedente para que elas saibam que podem conseguir dessa maneira. Mas, mais importante que isso, seria realmente atualizar a nossa legislação, incluindo a previsão legal, incluindo a hipótese de remoção, nos casos em que se fizer necessária a mudança de cidade para garantir a segurança da mulher vítima de violência doméstica. É um absurdo que a legislação preveja remoção para tratamento de saúde e não para risco de morte. É um contrassenso. O Brasil ele está no quinto lugar mundial no ranking de violência doméstica. Só o ano passado foram 4 mulheres por dia vítimas do feminicídio. Isso sem contar nos órfãos, que também são vítimas do feminicídio. Em média, 6 por dia. E a primeira providência para evitar que a violência doméstica culmine no feminicídio é afastando a vítima do agressor. Então, eu já vou encerrar convidando todos vocês a pensarem junto comigo como solucionar essa questão normativa e convidando também a buscar formas de agir individual, coletiva, institucionalmente, no enfrentamento da violência contra a mulher, nas desigualdades de gênero, porque não prejudica só as mulheres e seus filhos, prejudica toda a sociedade. É isso. Obrigada. Não tenho microfone, tem que pedir. Não é que quem está lá vai querer te ouvir. Consegue o microfone para elas. Só para dar um depoimento aqui da Fundação. Nós somos da Fundação Anfip, eu, a Naná, Maria Geralda, aqui. E nós fizemos um trabalho ano passado, umas cartilhas. E uma dessas cartilhas foi sobre a Lei Maria da Penha, que é uma lei sensacional e pouco conhecida, ao nosso ver. Né? E ali, a história da Maria da Penha, que surgiu, que acabou se transformando em lei, é uma coisa terrível. Né? Terrível, como poderia ter sido a sua vida se você não tivesse fugido. O que é um depoimento arrepiante que você deu aqui para nós. E nós fizemos essa cartilha e estamos divulgando esse trabalho. E isso me chamou muito a atenção, porque o seu caso é inédito, é uma coisa sensacional, que a gente nem sabia. Aí eu queria até pedir autorização, caso a gente faça uma nova edição, se podíamos até divulgar esse caso, não colocando nomes até, mas contando essa história, porque essa é impressionante realmente. Acontecida no serviço público, pode, né? Pode divulgar, eu quero pode? Que divulgue, eu acho muito importante que seja divulgado, né? Porque eu ótimo, acho que eu tô inclusive emocionada, porque realmente é uma coisa terrível. Nós temos aqui 4 cartilhas, nós fizemos. Fizemos daquela questão que foi abordada aqui também, do racismo, LGBTQIA, e a questão da Lei Maria da Penha. E a outra, qual foi? Alguém me lembra? São 4. E nós estamos com essas cartilhas lá. Então, eu queria até perguntar para a mesa se amanhã deve continuar, né? Amanhã já é outro assunto, mas se vocês tiverem material, o pessoal vai estar lá. Dê para mim. Tá. Eu não consigo ler. Tá. Isso. Tá. É Direito das Mulheres e Lei Maria da Penha. Perfeito. É,
E o outro. Isso. Pronto. É, tá. Assuntos formidáveis. Então, posso trazer amanhã pode, e distribuir. Pode. É lá na Anfip amanhã. Ah, é amanhã na Anfip, é vamos estar em casa. Amanhã é lá, nós vamos distribuir. Espero tá. todos e vocês lá. Então. Parabéns. Perfeito, muito obrigada. Muito obrigada. A Denise quer falar. E eu aproveito, enquanto o microfone vai até onde tu estás, para parabenizar a COGEP por essa resposta ao teu processo, porque a gente precisa entender a lei no contexto e proteger fundamentalmente o maior valor, que é a vida. Vamos mudar a lei, né? Mas... Não, é a Denise vai falar. Então, Marielle, primeiro eu queria te agradecer, né, pelo depoimento. É importantíssimo isso, que todos saibam, não só mulheres, mas que todos saibam, que todo servidor público, na realidade, saiba. Então, obrigada. Né? Sinto muito por tudo que você passou, né? Porque é impactante mesmo. E te dizer que, depois do último, a última alteração do regimento interno, que foi em julho de 2020, a gente começou a minutar uma nova portaria de remoção. Principalmente por causa dos conceitos, né? De um conceito que foi introduzido na Receita Federal, que é de localização física. A gente só tinha lotação e exercício, né? E veio o conceito de localização física. E isso mudou muito a forma de movimentação, né? E distribuição dos servidores dentro da Receita. Claro que foi uma alternativa... Que ajudou essa redução tão drástica do quadro de servidores da Receita, que eu acho que até praticamente todas as instituições públicas. Então, a partir dessa alteração, a gente minutou uma portaria, né, de remoção, de movimentação de servidor, e lá, isso foi em segundo semestre de 2020, lá a gente já fez a previsão de remoção em função da segurança da servidora ou do servidor, seja qual tipo de segurança for, porque a gente ainda tem, como a gente teve agora recente, um caso de uma mulher, né, uma auditora, acho que não tenho certeza se ela é auditora, mas eu acho que é que estava sendo muito ameaçada no local onde ela está, né, estava, né, a gente está removendo ela, muito por causa da segurança, não esse tipo de segurança doméstica ou mesmo de alguma coisa dentro da Receita, mas em função do trabalho dela. Ela é uma especialista em armas de longa distância, é uma mulher, e ela dá aula sobre isso, e ela está sendo muito ameaçada, né, externamente, pelo trabalho que ela está fazendo. Então, também caberia nesse caso, né, de uma remoção para segurança, seja que tipo for. Então, só para te avisar que isso está previsto nessa minuta. Ela ainda não veio à tona por mil motivos dentro da Receita, inclusive de tantas mudanças de administração, mas está lá e vai sair. A gente espera que agora, esse ano, né, que saia logo, porque vai ter que sair portaria de remoção interna, portaria de movimentação, né, portaria de MDF, que tudo, né, mexe com esses conceitos de lotação, exercício, localização física. Tá? Então, a gente vai conseguir fazer um avanço, sim. E obrigada mais uma vez. Ótimo, Denise. Obrigada a você. Obrigada. Tá. Ela fala, mas daí vamos tentar ser rápidas pela limitação de tempo. Mas tudo bem, fala depois. Tu não precisa ser rápida, mas depois... Boa tarde a todos. Eu quero me solidarizar com a colega. O assunto dela é bem assim, tocante, né? Toca as pessoas. A gente viu que ela ainda tem dificuldade em expor o problema, né? E ela começou a fala dela citando a Lei 8.112, que é a lei que rege o serviço público federal. Então, eu acho que o sindicato tem uma boa estrutura em todas as áreas e ter um projeto de alteração da legislação, da Lei 8.112,
112, no tocante às possibilidades de remoção do servidor, seja ele homem ou mulher. É um reconhecimento, nesse momento que faz esse seminário sobre a mulher, e tendo em vista o que a colega colocou, a gente sente que a pessoa não pode ficar à mercê de portarias da COGEP. Nós precisamos de um instrumento legal que realmente vá assegurar a vida, a vivência e a convivência do servidor público. Então, eu acho que o sindicato deveria comprometer conosco em estar envidando esforços numa alteração legal nesse aspecto, na Lei 8.112, e a gente ficaria agradecido. Inclusive porque isso vai além, a COGEP trabalha dentro da Receita, e isso vai além, pode atingir outros servidores públicos. Eu acho importante a gente levar, o sindicato lutar por isso, mas todo o serviço público lutar por uma alteração nessa questão da segurança. A segurança não é só, esse caso é muito sério, mas tem colegas ameaçados pelo próprio exercício do cargo. E a gente já viu alguns exemplos. Eu acho que a gente tem que colocar essa sensibilidade, como é importante um evento de mulheres para trabalhar a questão da sensibilidade. A sensibilidade em relação à segurança de todos. Eu acho que a gente pode e deve construir, e da minha parte eu me comprometo a começar a construir isso, porque é um percurso de fôlego, né? Mas eu me comprometo, a gente luta por essa construção. Perfeito. Eu acho que todo o serviço público, porque isso é para todo o serviço público. Nós podemos resolver localmente, mas o problema continua lá nos espreitando, né? Então a gente tem que ter essa solução para todo o serviço público. Tá. E complementando o que vocês trouxeram, é importante que a discussão ela se expande. Vocês estão falando dos servidores, das entidades, mas o dever de casa que eu volto aqui é endereçar essa discussão na Caixa. Assim, me chamou muita atenção da questão da norma, CLT, a gente precisa fazer um estudo e ver, inclusive, o quão amarrada está a norma interna com relação a essa movimentação. Então, do empregado que tem alguma questão de segurança, como ela falou. Então, a gente volta. É importante o debate, porque não só na esfera de vocês, mas todos os servidores na esfera pública endereçar essa discussão dentro de casa. A gente já estou aqui com a cabeça pensando, vamos voltar e tem um trabalho a ser feito. Muito bom. Perfeito. Mônica. Oi. Perfeito. Muito obrigada pela presença. Mônica Portugal, estou contigo. Uma tarefa difícil. Falar de sofrimento. Boa tarde. Será que deu para perceber que nós todas aqui, todas as que falaram aqui, o assunto é um só? É sofrimento. E se o assunto é sofrimento, isso vai ter implicações diretas na vida do sujeito. É muito curioso que você mencionou as três formas, né, de remoção. E uma era por motivo de saúde, não é? E aonde fica a questão do psíquico? Não há diferença entre corpo e psíquico. A única diferença que a psicanálise faz é do que é consciente ou inconsciente. Então, aquilo que atinge o psíquico é aquilo que atinge a alma. E é lógico que isso tem influência em todo o corpo. O que é isso, então?
Eu vou extrapolar até. Se uma pessoa sofre um sofrimento psíquico, além da sua capacidade de dar conta, porque cada um dá conta de uma forma diferente. Não existe um nível que eu posso dizer, não, até aqui todos podem aguentar. Ou, por um pouco assim, eu posso me defenestrar. Eu posso me atirar pela janela. Eu posso me fechar no ostracismo. Eu posso me exilar de mim mesma. É disso que se trata. Todas nós aqui estamos falando de sofrimento. As causas são inúmeras. Todas aqui já falaram de diversas causas. E isso é transmitido na linguagem. Antes mesmo de nós nascermos, nós já temos uma rede de significantes aqui atrás que dá conta daquilo que ainda vai surgir e que nós estamos imersos. Como faz para separar isso? Como faz para explicar para um legislador que há um sofrimento psíquico que pode nos provocar a passagem ao ato? Dois exemplos aqui, três exemplos. Uma, eu posso falar um detalhe sobre a questão da prisão? Posso. A Lola foi ameaçada de morte. Teve agora, inclusive, uma matéria publicada em todo o país sobre as atuais ameaças. E a pessoa que a ameaçou, que inclusive está presa, teve uma pena reduzida e pode sair a qualquer momento. E é uma pessoa que tem recursos financeiros. Isso, por mais forte que Lola seja, isso tem repercussão psíquica. É disso que se trata. Como que a gente equaciona isso? Como que a gente traduz isso? Como que a gente chega e diz assim, ó, senhor legislador, não pode ser assim. Essa lei, ela não incorpora aquilo que nós vivemos ad eternum. Eu não estou falando de algo recente, não. Eu estou falando de algo que, inclusive, dá sinais, hoje, 2023, de retroceder a períodos anteriores à Revolução Francesa, em 1789. Porque há uma coisa que eu anotei aqui para eu não deixar de mencionar. Para existir assédio, inclusive uma palavra que etimologicamente, na sua origem no latim, ela tinha até que uma acepção positiva, porque tem algo de juntar. Aí tem o estado de sítio. Mas ela chega, porque é lógico que isso vai mudando com o tempo. E a psicanálise, eu queria dizer, lógico, eu estou falando a partir desse campo, mas a linguagem, aquela que o sujeito fala, aquela que o sujeito está lá disposto a fazer seus comentários, a sua narrativa, o seu romance familiar dentro da sala com o psicanalista, isso é uma tradução do laço social, é uma tradução do discurso que está aí. Porque isso, eu vou dizer assim, grosso modo, é lógico que eu vou falar de uma forma, vamos entender, quase, isso aqui é quase uma terapia. Funciona como uma terapia, pode funcionar como uma terapia. Porque no momento em que nós conseguimos, com cada uma aqui, dizer, isso me tocou, isso é diferente. Então, eu posso compartilhar algo com você. Eu posso acolher algo em você.
E quando nós temos aí fora um assédio, que é o que eu não queria esquecer, religioso, médico, eu vou explicar por que esses dois, que tem a ver, inclusive, com esse ponto que você trouxe, Marília. Daquela terceira possibilidade, não é? Caso de saúde. Quando as pessoas têm qualquer problema, e a saúde, nosso corpo, a nossa mente, as depressões, as ansiedades, as fobias, as adicções, nós nos tornamos mais vulneráveis. E é preciso ter uma rede de apoio, de sustentação. A religião, muitos, de uma forma séria, adotam isso, não é? Dão essa proteção, essa rede de apoio. Só que, infelizmente, eu vou tocar aqui num ponto que é bem difícil, não é? Mas é preciso tocar. Infelizmente, tanto a religião como a ciência, e aqui eu coloco, no caso, a representação, o médico, a partir do discurso da ciência, eles muitas vezes, eles barganham, eles fazem comércio com esse sofrimento. E o sujeito também pode se sentir assediado por isso. Isso é gravíssimo. Porque é justamente o ponto mais covarde de todos. Porque não há armas. No momento em que você está vulnerável, que você, um toque de mão, dá licença, por favor, vou tocar aqui a sua mão. Quando você está diante do real, porque isso que foi dito aqui, é algo do registro do real, que não tem em absoluto nada a ver com a realidade, essa que a gente está vivendo. O real é algo que está fora do simbólico e que está fora do imaginário. Eu não consigo simbolizar o suficiente para fazer o corte. No momento em que você traz a sua narrativa aqui, você está bordejando. Você está avançando. Imagine uma cena de litoral. O mar. O mar, ele avança, não é? Ele avança, ele recua. Ele avança, ele recua. Você mesmo falou que percebeu a dificuldade ainda de expressar. Porque é duro. É reviver o sofrimento. É duro para quem ouve. Você tem que ter uma couraça para nos proteger contra a angústia. Porque isso traz situações de angústia. Inclusive até para quem ouve. Vocês sabiam disso? Lacan, ele costumava dizer que por mais que um analista deveria ser em tese suficientemente analisado, mas nós temos que nos precaver com uma couraça contra a angústia. Porque atinge o outro. Como você diz, atinge as famílias, atinge a sociedade como um todo. Isso é algo que não tem preço. As instituições, os sindicatos, e aí Nori e outra pessoa, desculpa, falou sobre a questão dos sindicatos, inclusive, né, para dar esses espaços. Lola, logo no finalzinho. Eu me lembrei, eu vou rir agora um pouco, porque foi uma situação, eu era muito jovem, e à época eu era assim, sabe, de empurrar a porta. Eu empurrava a porta. Então, uma greve. Eu entrei como auditora em 1987 também, como a Rosa, que saiu. Em 1983, eu trabalhava no Banco do Brasil. Eu entrei muito cedo, então eu trabalhei 5 anos um pouco no Banco do Brasil. Na primeira greve que eu participei, eu tinha entrado bem antes, né? 80, aí em 83 teve uma grande greve. A CUT ainda não tinha sido fundada.
Ela foi fundada depois. Então, numa negociação, nós paramos a compensação. Porque greve de bancário, naquela época, tinha que parar a compensação. Acho que vocês não sabem nem o que é isso, que hoje em dia não tem nada de cheque, né? Então, mas assim, a gente tinha que parar a compensação. E aí nós tínhamos... Pois é, né? Foi dureza. E nós estávamos lá na rua, fechando o SESEC, e não havia compensação. Só que tinha um detalhe. Isso modificou completamente, porque nós éramos do Banco do Brasil, certo? Boa tarde. Nós vamos receber a deputada Érica Cocai. Vai conseguir falar? Interrompemos para te ouvir. Se puder. Não, não. Você, eu paro aqui, posso continuar, por causa do tempo dela? Pode sentar ali. É um prazer te receber, temos que te agradecer por a gente, por existir esse evento aqui hoje, que nos auxiliou aqui pelo espaço. Boa tarde. Bom, boa tarde. É uma alegria estar aqui. Eu acho que é uma discussão absolutamente fundamental, a discussão acerca dos assédios, que é impossível negar que ela tem um recorte acentuado de gênero. De gênero, de opressão de gênero. Aliás, eu penso que todos os períodos traumáticos da história brasileira, eles sempre foram acrescidos na sua violência, à violência de gênero. Então, nós tivemos na escravização, no colonialismo, na ditadura, sempre houve uma violência de gênero, aliada ao processo extremamente violento de desumanização que esses períodos caracterizam. Vejam, tem um fio condutor, né? O fio condutor da desumanização. E penso que a opressão de gênero é um processo de desumanização. Se nós considerarmos que a nossa humanidade pressupõe que nós sejamos donas da nossa própria vida e que tenhamos a condição de sujeito, porque ser humano não é dono da vida, de todas as formas de vida, mas ele faz parte de uma trama de vida, mas tem peculiaridades. Uma delas é ter consciência da sua realidade, pegar a realidade pelas mãos, ter esta possibilidade de transformá-la. Portanto, quando a gente fala da condição de sujeito, de nós sermos donas do nosso querer, do nosso sentir, do nosso pensar, do nosso agir, pressupõe uma existência humana na sua plenitude que é negada à mulher neste país e em grande parte do mundo, porque aqui nós temos um pacto que é muito letal. Entre o sexismo, o patriarcalismo e o patrimonialismo, que a lógica patriarcal, ela é uma lógica patrimonialista. Então, sim, o patrimonialismo e o patriarcalismo, eles se abraçam e fazem esse pacto letal aliado ao racismo, porque há um recorte racial, um recorte étnico, que está presente no processo de dominação ou de opressão. E quando a gente fala de assédios, nós estamos falando de assédios que se dão em grande medida no mundo do trabalho. E no mundo do trabalho, o trabalho é um lugar onde a gente se encontra, onde a gente marca a nossa condição de transformação da própria natureza. Trabalho é coisa de gente. E tem que ser o local de trabalho tem que ser um local onde a gente se encontra, onde a gente revigora essa humanidade tão açoitada por um país que não superou as casas grandes e senzalas, e que as ressignifica e as reedita. E reedita muitas vezes com as novas formas e também com as velhas formas. As novas colonialidades, elas carregam a sutileza e as condições contemporâneas e as nuances contemporâneas, mas elas carregam também as velhas formas. Me lembra muito a liderança indígena que dizia: começaram a nos atacar pelas canetas e agora nos atacam pelos fuzis. Eu diria, são os mesmos bacamartes, não é? São as mesmas armas do processo colonialista ou de colonização do próprio Brasil, então do colonialismo no Brasil. Então, nesse sentido, quando a gente discute o assédio, nós estamos discutindo o resgate do trabalho com dignidade, do trabalho decente. Nós estamos falando do que a Convenção 190 da OIT, ela já pontua,
pontua todas as recomendações, inclusive, mas as caracterizações do assédio moral e o assédio moral com recorte de gênero. Uma das exigências, e nós já tivemos com a, tanto com a ministra de Gestão, quanto com a ministra de Defesa dos Direitos das Mulheres, no governo Lula, para dizer o seguinte: nós queremos aprovar e que o Brasil seja signatário da Convenção 190, porque ela pressupõe isso. Pressupõe você reconhecer o assédio, porque, assim, o assédio, em verdade, ele se expressa em relações de trabalho, que são relações de trabalho doídas. Num Brasil onde nós temos ainda tantas denúncias de trabalho análogo ao trabalho, ao trabalho escravo. Então, nós estamos falando disso, do trabalho decente, do trabalho com dignidade. E nós tivemos, no último período no Brasil, várias formas de assédio. Mas nós tivemos assédio institucional, porque as instituições foram assediadas, impedidas de exercer a sua função. Nós tivemos hoje, numa atividade dos servidores da FUNAI, e nós vimos o seguinte: a FUNAI foi assediada, como os ministérios, em grande medida, foram assediados. Há um assédio institucional, é o assédio à instituição, para que ela não cumpra sua função precípua. Então, nós tivemos o Ministério do Meio Ambiente com a política antiambientalista, o Ministério de Defesa dos Direitos das Mulheres com a política antifeminista, uma Fundação Palmares com a política racista. É o assédio à instituição. A instituição impedida de exercer a sua função. E uma concepção de Estado que estava bastante presente na PEC 32, na dita reforma administrativa, onde eles tentaram constitucionalizar uma concepção de Estado, o Estado a serviço do governante, ou o Estado a serviço da iniciativa privada e do próprio governante. E aí o Estado pensado por Celso Furtado, que dizia tem que enfrentar os problemas nacionais, ou por Darcy Ribeiro, inclusive na construção da Universidade de Brasília, é a universidade que tem que problematizar, é a universidade que tem que andar. Esse Estado, ele sucumbiu nesses últimos anos de governo, porque era uma concepção que o Estado deveria servir ao próprio governante. O que é isso de você ter, por volta de 8 pressões diretas da presidência da República para liberar joias que os servidores públicos estavam mantendo, porque eram joias que não podiam entrar ilegalmente no Brasil? Isso é um assédio à própria instituição. O próprio representante maior ou titular da instituição, ele pressionar para que servidores liberassem joias que não podiam entrar ilegalmente, servidores da Receita, é um assédio à instituição. Então, você teve o assédio institucional, o assédio organizacional. Tem organizações de trabalho que elas impõem o assédio. Elas são organizações feitas para o sofrimento, feitas para a gestão do medo. Então, o trabalho se organiza, e ele se organiza para impor um nível de sofrimento e de opressão ao trabalhador, à trabalhadora, ao servidor, à servidora. Então, nós temos o assédio institucional, o assédio organizacional e o assédio interpessoal. Porque quando você libera as relações de sofrimento e você diz o outro só pode existir se for o meu espelho, senão eu não permito que ele exista, na sua plenitude humana, eu estou autorizando um nível de agressividade, de brutalidade para nas relações interpessoais. Então, nós nunca tivemos tantos processos administrativos como nesse último período, porque tudo justificava um processo administrativo para controlar gestão de medo. O que é que nós vimos na Caixa? Na Caixa foi isso. Na Caixa nós tivemos um nível de assédio sexual. Assédio sexual, assédio moral. Ah, como é permitido, e a gente imagina, como é que é possível imaginar que o presidente da empresa obrigue um trabalhador, um empregado da Caixa, com funções de confiança, ou mesmo sem função de confiança, a comer pimenta? Como é possível isso? Que nível de sadismo está em curso? Portanto, o sadismo foi liberado. O sadismo. Eu permito que você seja sádico. E eu permito que você faça uma profusão de sadismo no local de trabalho. Isso também foi, aconteceu e ainda acontece. Então, eu vou trabalhar com várias formas de assédio. E o assédio de segunda ordem, que a gente está querendo ver se a gente penaliza também, responsabiliza. O que é o assédio de segunda ordem? A pessoa é assediada
E ela sofre a solidão do assédio, porque ela não consegue quem deponha a favor dela para constatar o próprio assédio. Porque as pessoas estão sob a gestão do medo. Gestão do medo e o assédio, ele vai atacar a pessoa que diretamente é assediada, mas também quem está ao seu redor. Então você vai ver a solidão do assédio. É preciso caracterizar o assédio de segunda ordem. O assédio às pessoas que são impedidas de testemunharem ou de colaborar ou de abraçarem a pessoa assediada, que é um profundo nível de sofrimento. E por que um profundo nível de sofrimento? Porque você sabe que é verdade, mas você é impedido de falar a verdade. A gente tem que investigar muito como é que um empregado da Caixa, ele, ao que tudo indica, pulou de um andar da própria empresa. O que, que foi isso? É uma pessoa que estava recebendo todas as denúncias e que poucos dias antes tinha sido dito que ele iria ter que depor na CGU. O que, que levou a este e de forma muito simbólica, porque carregava o próprio crachá da empresa. Quando carrega o crachá para se identificar. Ou seja, no atentado contra a vida, ao que tudo indica, precisa sofrer um processo de investigação, você diz, olha o que é que eu carrego ao pular de dentro da empresa, do meu local de trabalho. Então, portanto, são expressões muito agudas de sofrimento, muito agudas. E se nós considerarmos que você teve um negacionismo que atingiu a própria realidade, que não foi negacionismo pontual, se negou a realidade. Os fatos foram negados, então se construiu uma pós-verdade, ou uma verdade paralela, ou fatos que não correspondem à própria realidade, ou fake news, enfim, se construiu uma outra realidade. E essa realidade, dentro dela, só cabe quem pensa da mesma forma. Quem contesta o ferimento da realidade, a negação da realidade, era excluído desta própria realidade. É um processo extremamente ditatorial, extremamente arbitrário, para impedir que nós possamos exercer essa própria diversidade. Então, portanto, penso eu que a gente vai definir, primeiro a gente define muitas pessoas, as pessoas são muito definidas a partir de como elas trabalham. Eu lembro de Faulkner que fala, me surpreende o fato de que dia após dia, semana após semana, mês após mês, ano após ano, década após década, a gente trabalha. Talvez seja uma das relações mais perenes, particularmente servidores e servidoras, nas nossas vidas. A gente entra para trabalhar, no meio do caminho a gente casa, a gente descasa, os filhos crescem, os filhos vão embora, enfim, a nossa vida muda. Mas há uma permanência nas relações de trabalho. Então, isso não é qualquer coisa. Isso é uma relação estruturante nas nossas vidas. A gente vai carregando como a gente é no trabalho, nas nossas outras relações. E carregando, inclusive, os impactos e o sofrimento. Eu penso que, muitas vezes, eu sou bancária, e as pessoas costumavam fazer tudo muito de forma muito automática. Muito automática e fazendo o serviço bancário. E aí, de repente, você vai sair de casa e vai para o trabalho, vai sair do trabalho e vai para casa todos os dias. Aí você, em um determinado dia, tem que ir para outro canto e você se vê fazendo o mesmo trajeto. O mesmo trajeto. Ou seja, isso vai invadindo as suas próprias relações. A síndrome do trabalho inútil, a síndrome do trabalho vazio, quando você não vê o fruto do seu próprio trabalho. Quando você trabalha em linhas, como se fossem linhas de montagens, você não consegue ver o fruto do seu próprio trabalho. Então, você não consegue valorar o trabalho que você exerce todos os dias. Isso significa que é preciso analisar as relações de trabalho para que elas não sejam relações de trabalho de sofrimento. E é o sofrimento e o assédio se impõem de várias formas. Se impõe quando você tem a sobrecarga do trabalho, quando o seu trabalho não é considerado, quando tem a dualidade. Muitas vezes isso, você tem que ser criativo, você tem que ser criativo, você tem que ser criativo. Mas a estrutura de trabalho só permite que você faça sempre a mesma coisa. Então, se cobra de você uma postura que a organização do trabalho não permite que você exerça, isso é uma dualidade.
Os bancários, por exemplo, durante muito tempo, os bancários, os caixas, eles recebiam os serviços e faziam, e às vezes nem identificavam quem estava trazendo. E, de repente, viraram vendedores, né? Vendedores de produtos. Então, de repente, ele tem que ser sedutor. Ele tem que, além de fazer o serviço que ele tem que fazer, que ele não identificava quem trazia, ele tem que identificar, tem que seduzir para que compre um determinado produto. Então, você tem, portanto, uma dualidade, você rompe uma identidade construída durante anos. É, portanto, uma discussão absolutamente fundamental. Eu digo que essa relação, esta discussão, que é uma discussão sobre assédios, ela diz respeito à saúde no mundo do trabalho. E aí, quando o trabalhador, ele muitas vezes expressa no corpo e na sua dor, no seu sofrimento, a organização do trabalho adoecida. Porque a organização do trabalho, quando ela está adoecida e quando ela não faz os recortes humanos, ela vai se expressar esse adoecimento no corpo do próprio trabalhador e, em particular, das trabalhadoras. Porque nós temos as mulheres as maiores vítimas de doenças, de psicopatologias do trabalho. Até porque as mulheres se impõem tanto que se ultrapasse todos os limites. Todos os limites têm que ser ultrapassados. É a dupla jornada, é a tripla jornada, é a ditadura da perfeição. A ditadura da perfeição e a culpabilização das mulheres é um dos instrumentos mais profundos de dominação. Porque é como se dissesse às mulheres, ocupa teu espaço público, mas seu filho não pode adoecer. Quantas de nós deixou o menino pequeno e o menino chora, e porque ele não sabe que você volta, não tem senso de permanência naquela idade, e você sai carregada de culpa, sentindo culpada porque está indo trabalhar. Quantas vezes você precisou deixar seu filho em algum canto e os seus familiares admitem ficar com seu filho se você for trabalhar? Ou se você for em alguma dessas... Mas não admite ficar com seus filhos para que você possa ir se divertir. É como se isso fosse negado. Então, portanto, você tem uma culpabilização. Quantas mulheres se sentem culpadas quando os filhos adoecem? Eu lembro, como presidente da Comissão de Direitos Humanos da Câmara Legislativa, mulheres que chegavam vítimas de violência, com o lábio partido, uma delas, e ela dizia, onde foi que eu errei? É como se a culpa pela violência estivesse nela mesma. É como se a culpa porque o filho foi para a prisão, porque o filho está, ela perdeu o filho para as drogas, fosse dela mesma. Ela perguntou, onde foi que eu errei? E ela não errou em tanto nenhum. Mas aquela é culpabilizada. Culpabilizada porque nega uma relação sexual com o seu marido ou seu companheiro, porque não quer ter. É como se dissesse o seguinte, seu filho não adoeça, esteja disponível para o seu companheiro, para o seu marido, a sua casa tem que estar intacta e você tem que ser perfeita. E a culpa, porque a perfeição não faz parte da nossa humanidade, ela vai corroendo, corroendo. É um dos mais profundos instrumentos de dominação. A culpa, que é internalizada, invisibilizada, que vai sendo reproduzida e que vai corroendo a autoestima, que é absolutamente fundamental para que você possa, enfim, enfrentar todos os desafios de uma sociedade sexista e de uma sociedade machista. Por isso, somos as que temos maior número de síndrome de pânico, o síndrome de pânico, de depressão, de psicopatologias relacionadas ao trabalho, de Lerdort. Porque às vezes você faz o trabalho é repetitivo, mas em casa o trabalho também é repetitivo. Ah, você vai lavar, e você vai varrer, e você vai passar, e são sempre os mesmos movimentos. Então você vai repetindo o mesmo trabalho e penalizando o seu próprio corpo. Penso eu que é fundamental que nós possamos fazer uma discussão onde nós defendamos os direitos coletivos, o direito a melhores salários, o direito a melhores condições de trabalho, mas tem que fazer o recorte da nossa humanidade. Tem que fazer o recorte da nossa humanidade. Nós somos mulheres e nós não podemos embotar a nossa identidade de gênero dentro do local de trabalho. Nós somos mulheres, nós temos vidas, nós temos identidades, elas não podem ser impedidas. Vejam, quem atende o público, o nível de sofrimento, porque você tem que estar sempre sorrindo, você tem que estar sempre dizendo, ah, o cliente tem razão, mesmo que ele não tenha. Então você vai engolindo as emoções. E tudo que não é os traumas, inclusive os traumas da história do Brasil, seus períodos traumáticos, quando não são tratados e não são sublimados,
eles retornam. E retornam com muita ferocidade. E retornam com muita ferocidade e com muito sofrimento. Por isso, eu diria que é muito importante que nós estejamos aqui, que nós possamos trabalhar, e assim encerro, com a aprovação da Convenção 190 da OIT. Acho que a gente tem que tirar como eixo a 190 da OIT. Me parece que é uma decisão do governo, mas, enfim, é de encaminhar para o Congresso a 190, para que nós possamos colocar o Brasil como signatário. E quando a gente trabalha direitos ou salários iguais, é muito mais do que só o salário. É muito mais do que só o salário. Nós queremos dar visibilidade e enfrentar os tetos de vidro. Tetos de vidro, que as mulheres não chegam no primeiro posto de gestão. Não chegam. E aí, assim, se você não ver o teto, porque ele está invisibilizado, você não combate o que não vê. E se você não chega e não tem, você não vê que há um impedimento, há um teto que te impede de chegar, que é o teto do sexismo, do machismo, enfim, você tende a culpabilizar as mulheres porque não chegaram onde querem chegar. A gente enfrenta isso aqui. Ah, tem poucas mulheres, que as mulheres não gostam de política, quem disse, Bolso? As mulheres fazem política todos os dias. Todos os dias as mulheres estão nos hospitais, todos os dias as mulheres estão nas escolas, todos os dias elas estão cuidando da água, elas estão cuidando da sobrevivência. Todos os dias, no local de moradia, as mulheres fazem política, são as maiores lideranças, maior número, lideranças comunitárias, porque sabem a insuficiência das políticas públicas de forma muito intensa. E porque tem isso que as mães carregam, que é sentimento que só os seres humanos têm. Ou seja, sentir a dor do outro como se fosse a sua. Mãe sente a dor do filho e a alegria do filho, muitas vezes mais do que ele mesmo, da filha e do filho. E sempre trabalha, não só com o recorte do aqui e agora, mas como é que vai ser daqui a 5 anos, daqui a 10 anos, daqui a tantos anos. Então, portanto, tem esta generosidade que a nossa humanidade permite. E carrega coragem. Coragem, coragem, coragem e coragem. Porque pegar a vida pelo muque, como a gente pega, ou pegar a vida e domar a vida como a gente doma, com toda sorte de opressão, exige muita coragem. Que a gente possa ter consciência dessa coragem e possa, portanto, construir relações onde não haja dor em ser mulheres, nem a dor de não querer voltar para casa. Eu fico pensando que todos os dias a gente quer voltar para casa, quer que os nossos meninos e meninas voltem para casa. Tem milhões de mulheres nesse país que têm medo de voltar para casa. Porque ao voltarem para casa serão vítimas de uma violência doméstica que arranca a mulher dela mesma. Vai, arranca, arranca. De repente ela olha para dentro de si, não tem ninguém. Ela virou o espelho do desejo do outro. Portanto, todas essas discussões nós queremos enfrentá-las. Igualdade salarial pressupõe ter creche, pressupõe ter equipamentos públicos, pressupõe ter lavanderias comunitárias, pressupõe repartição de serviços domésticos, pressupõe igualdade de oportunidades. Nós temos na Câmara, está na pauta, com resistência de determinados partidos, um projeto que é da deputada Rosa Neide, que eu sou relatora, que é um projeto que estabelece o selo Empresa Amiga da Mulher, e que estabelece se a mulher contratar vítimas de violência, se a empresa contratar pelo menos 2% de vítimas de violência doméstica, se ela tiver políticas de ascensão para os altos cargos de gestão e se ela tiver políticas de enfrentamento à violência contra a mulher e de defesa dos direitos das mulheres, ela pode receber um selo que vai fazer, inclusive, na esteira do que já está na lei de licitação. Na lei de licitação, nós conseguimos avançar. Que critério de desempate também é política de equidade de gênero. Se há empate na licitação e a empresa tem políticas de equidade de gênero, aí sim isso serve como critério de desempate. Nós queremos reafirmar isso e reafirmar o compromisso do conjunto da sociedade para a construção de uma relação e de vidas que sejam vidas na sua plenitude. Como diz Clarice Lispector, e com ela eu me calo, o que nós mulheres queremos é o poder. Mas não é o poder contra os homens. Nenhum poder de dirigir instituições falidas. O que nós queremos é o poder de sermos nós mesmas.
com liberdade, soltar o nosso riso, soltar o nosso canto, soltar os nossos corpos, soltar a nossa dança, soltar as nossas vontades e dizer, moço, esse corpo é meu. Porque os homens, quando nascem, não há dúvidas de que eles são donos dos seus corpos. E nós, mulheres, todos os dias, temos que lutar para dizer, esse corpo me pertence, o corpo é meu. E este corpo é que está sendo vítima de assédios, que, como disse, eles têm recorte de gênero. A Convenção 190 deixa isso claro, inclusive, que há um recorte de gênero no assédio moral. Há um recorte. Por isso, nada de pensar qualquer política pública que não tenha recorte de gênero, porque ela tem recorte de gênero, e nada de pensar qualquer política pública que não conte com o protagonismo das próprias mulheres. Intersetorialidade, territorialidade e protagonismo. E por aí a gente constrói um mundo onde a gente possa soltar o nosso riso, soltar o nosso canto, e que não haja nenhuma dor, simplesmente porque somos mulheres. Uma sociedade onde tenhamos os direitos iguais e tenhamos toda a equidade de gênero. Por isso, contra toda forma de assédio, nós estamos aqui. E, moço, quando as mulheres, elas se organizam em ciranda e uma puxa a outra, a gente transforma a sociedade. Transformemos, portanto, a sociedade que nos faz doer. O corpo, a alma, nos faz doer a existência. Um beijo grande e parabéns imenso para vocês. Muito obrigada. Obrigada. Muito obrigada pela participação, deputada. A gente sabe o esforço que a senhora fez para estar aqui com a gente numa agenda puxada nesse período. E eu aproveito para pedir desculpa. Eu já tinha combinado com a Mônica que isso ia acontecer, mas vocês não sabiam. Então, eu tenho que explicar por que eu interrompi a Mônica para a deputada falar, porque a agenda estava muito apertada. E a gente não sabia em que momento haveria, mas é um grande prazer ouvi-la sempre. Mônica. Prazer. E foi ótimo, porque vocês estão falando da mesma coisa. Pois é. Deu prazer, certinho. Muito obrigada. Foi ótimo. Olha, se eu soubesse que eu ia interromper, eu não tinha chegado. Imagina, foi ótimo. Obrigada. Obrigada. Tchau, gente. Tchau. Tchau. Aqui, rapidinho, só terminando o momento, digamos, mais leve, que eu estava começando. Então, estava havendo uma negociação naquela greve com os chefes, né, os homens todos, e todos nós lá do movimento foram escolhidos a um ou outro, ou, no caso, outros homens, para entrarem na mesa lá, na sala da gerência. E não tinha nenhuma mulher, e a gente estava ali à frente o tempo todo. Eu me sentia aquela que, como a gente sabe, os movimentos, todos os movimentos populares, as mulheres estavam à frente. Só que elas não contaram a história. Essa história está surgindo agora, né? Então, eu digo, não, nós temos que ir. Como que não? Como que não há as mulheres? E eu me lembro que realmente a porta estava fechada e nós empurramos a porta e entramos naquela reunião. Aí, anos depois, eu encontrei um superintendente daquela época, muitos anos depois, em Fortaleza, numa agência do Banco do Brasil, né, eu já estava fora há muito tempo, e ele lembrou do episódio e disse, foi você que chutou a porta. E, na verdade, nem foi um chute, mas foi a pressão. Mas isso foi só para desanuviar um pouco, porque o tema é pesado mesmo, e como eu dizia antes, a questão do sofrimento. E a Érica falou da questão institucional, e eu entro também na questão institucional pelo outro viés, que também é uma questão de assédio, que talvez não só entre os seres humanos, mas daqui a pouco, os seres humanos que programam algoritmos também vão participar desse assédio. Isso de uma forma que pode ser ainda mais brutal. Ainda mais brutal. Então, nós precisamos aqui, todos os representantes de classe, representantes de categorias, observar muito os programas de gestão que as grandes instituições compram,
observar os sistemas de meritocracia, observar o que eles estão fazendo com as pessoas na hora de preencher determinados metas, etc., que isso também é uma forma de assédio e isso causa sofrimento também. Então, nós não podemos esquecer esse outro lado. É um campo tão vasto, mas tão vasto, que a gente fica pensando, poxa, mas o que é isso? Como é que a gente se defende? E a própria é que agora colocou, né, essa ciranda, então esse apoio, esse acolhimento, isso é importante. E dizer uma coisa, quando se fala em assédio, o que está em jogo é corpo, é fala, é ato. É alguma coisa relacionada a corpo, a fala, é ato. Ou seja, é tudo aquilo que tem relação com o sujeito. É tudo aquilo que tem relação com aquilo que nós somos. Daí, o profundo sofrimento que pode causar. Tudo isso que Eric falou, que Lola falou, que Marielle, que Nori, perdi o nome. Ana falou. Então, isso tem uma tradução. Nós, a única tradução possível que eu poderia dizer aqui é que é falando, é fazendo com que essa fala transforme. Transforme isso que já existe antes. Todas as relações de poder, de domínio, de subjugação. E colocar o seguinte, e aí eu vou puxar algo que é o que mais eu agora, eu diria que estou tentando uma inversão, é entender o quanto nós, mulheres, enquanto o feminino que nos habita, pode ser transformador como a resistência. Como a resistência a toda forma de dominação, de subjugação, de opressão. E eu queria citar uma frase, já que Clarice, maravilhosa, foi citada. Eu queria citar as palavras do René Char, um poeta da resistência francesa. Ele era o poeta, considerado o poeta dos poetas. Ele dizia assim, as palavras que vão surgir sabem de nós o que delas ignoramos. Significa que é hoje, é agora, é nesse instante que a gente pode construir de forma diferente aquilo que nós sabemos que vamos continuar a enfrentar, mas que nós sabemos também que nós não vamos permitir que se efetive. Que se efetive como uma segunda pele. Que se efetive de tal forma que não nos deixe campo de defesa. A palavra, a ação, o ato e esse estar juntos aqui. Eu quero agradecer o fato de vocês estarem aqui ouvindo. Eu queria deixar aqui um tempo para perguntas, porque eu acho que enriquece muito quando a gente consegue fazer um debate, quando a gente consegue tentar tirar esse novelo que é tão emaranhado. E agradecer não só a Nori, ao Sindifisco, a Lola, a Ana, a Mariela, com seus depoimentos, e dizer que a gente está sempre por aqui. Eu acho que as nossas vozes elas não serão caladas. Os nossos corpos não serão dominados. E nossos atos não serão impedidos. É isso. Obrigada. Oi? Eu quero dizer que você foi brilhada. Obrigada. Eu não sei se alguém quer fazer alguma pergunta. Em não havendo, eu vou encerrar. E eu... Ah, então diga. Numa parte da sua fala, que você, eu acho que foi um pouquinho superficial. Eu não sei se tem mais tempo, de repente ela vai gastar 5 minutos, 10, não sei. Sim. Mas para me atender, eu acho que atender que, quando você citou a medicina, o médico, a religião, em relação a esse sofrimento todo, que popularizam na mulher, mas o homem também sofre nisso, e como sofre, tá?
Eu cito até um caso meu, há coisa de um mês, dois meses atrás, que no momento meu, eu sou muito ansioso, e no momento meu de ansiedade violenta, eu olhei para a janela, eu não tinha saído, olhei para a janela e me veio aquela vontade de me lançar na janela e resolver os problemas todos, da minha ansiedade, da minha angústia. Mas na mesma hora eu falei, o que é isso? Não dá para ser. Eu virei, liguei para um amigo meu e na mesma hora, em 10 minutos, ele estava comigo conversando. Quando ele chegou, já estava resolvido o meu problema de cabeça. Mas eu vejo com muita gravidade o médico que ataca muito o psicólogo, ataca muito o psiquiatra, ele é rival, ele não é parceiro, eu entendo assim, eu não sou médico. E a religião também que atrapalha muito, que a religião está muito mais voltada para o homem que a dirige do que a religião em si, muito mais para ver para a horizontalidade do que para a verticalidade. Você abordou isso, mas passou, foi numa passagem, se você entrava um pouquinho, sem gastar muito tempo, porque essa entrada aí, para mim, é muito forte. Obrigada. Obrigada pela pergunta. Lógico. Exatamente. Eu quis trazer esse exemplo porque é o seguinte, uma coisa é a laicidade, certo? A política, isso que nós estamos fazendo, ele tem caráter laico. Foi isso que nós, de alguma forma, conquistamos no momento revolucionário há mais de 2 séculos. E parece que estamos voltando à idade da baixa e média, idade média, né? Nem na alta. A questão da vulnerabilidade do ser humano em relação à questão médico, discurso da ciência e a religião, inclusive eu coloquei de uma forma daqueles que usam a religião como comércio. Esses especificamente, e para todos os seres falantes, no caso para todos os seres humanos. Quando se está vulnerável, quando eles se chegam, e isso se difunde, eles avançam na política de uma forma que deixa qualquer outra coisa relacionada à república de fora. Então, nós precisamos nos ater a isso, porque o sofrimento do sujeito o torna vulnerável, e você vai ver, essa é uma realidade de muitas cidades pequenas no interior do Brasil, quando médicos, padres ou pastores, ou eu não quero nem chegar aqui ao mérito, falso pastores, falso padres, eles se lançam como salvadores, e realmente, muitos deles, inclusive, usando recursos públicos, recursos do SUS. E isso é uma rede que está se ampliando. Infelizmente, as nossas universidades ainda não fizeram os estudos aprofundados disso, mas está fortíssimo. As redes de saúde populares, que em todas as grandes capitais são encontradas nos países, nesse país e nas médias cidades, fazendo atrocidades com mulheres, violências obstétricas. Isso você paga um preço R$100 por uma consulta popular e você não sabe nem quem está do outro lado. Então, é um assunto vasto. É lógico que foge um pouco aqui. Mas o que eu queria dizer é que esse tipo de assédio, ele existe. E existe de uma forma que a maior parte das pessoas que são assediadas por esse discurso não se dão conta desse assédio. E é um verdadeiro assédio diurno. Ligações, mensagens, todo tipo de assédio, encontros. Então, o sujeito que está vulnerável, que por algum motivo, inclusive no ambiente de trabalho, ele está com alguma adicção, ele está com algum problema grave na família e não encontra contrapartida de ser ouvido, de alguém que o perceba na sua totalidade, com todos os seus problemas, onde ele vai buscar? Ele pode ali encontrar diante dele alguém que vai se aproveitar da sua vulnerabilidade. E aí já tem meio caminho para aquele homem se tornar um rebanho. Rebanho significa massa. Massa significa sujeitos acéfalos. Aliás, o próprio encontro sujeito acéfalo já é algo paradoxal. Porque sujeito implica desejo.
massa implica algo que é de uma opacidade. Por isso, as céfalas, elas seguem como rebanho. Elas seguem até o ponto em que, se for pedido, elas caem no precipício. Esse é um ponto que nós precisamos observar com muito cuidado, esse avanço. E eu não sei exatamente quem foi, agora eu esqueci, estou péssima, né? Aqui esqueci, mas quando chamaram ali até alguém brincou. Não, foi Lola, né? Com relação à questão de uma das práticas de assédio, de chamar as mulheres de louca, né? Ah, eu queria dizer que viva a loucura da histérica. Foi a loucura, entre aspas, da histérica que pôde dizer a Freud, opa, vamos deslocar aquilo que se colocava ontem. O lugar do saber do médico, da ciência, esse saber total, não é o saber total sobre o que eu tenho, sobre a minha constituição como sujeito. É a histérica que chega para Freud e diz, para um pouquinho aí, deixa eu falar, você não sabe? Ele foi esperto o suficiente para parar, para ouvir. E ele ouviu. Ele ouviu a histérica. Porque o discurso da histérica, que muitas vezes pode ser confundido com o discurso da ciência, e aí é outra conversa, eu podia explicar em outros momentos, mas o discurso da histérica é aquele que está dizendo para o mestre, ó, você não sabe, você está errado. Isso é o discurso da histérica. Esse é o discurso, aquele ato falho, eu ri, porque a prostituição considerada, por exemplo, a primeira profissão regulamentada, na verdade, foi, como é que diz, organização sexual do trabalho. Ora, a prostituição é um ato rebelde. Rebelde. É isso o nascimento, como resistência. Então, a gente precisaria de muito tempo, é muita coisa para desenvolver esse tema. Essa Semana da Mulher, que um dia eu espero sinceramente que nós não tenhamos mais necessidade de celebrar mortes, violências domésticas, tudo isso. Um dia nós teremos uma forma de discurso, porque nós estamos fazendo isso hoje, em que nós não precisamos ter essa data, em que estará incorporado em nós o que é ser uma mulher. Muito obrigada. Eu vou encerrar lembrando que a gente organiza toda uma celebração em torno dessa data, mas essa data surge de assassinatos, né? De um grupo de mulheres que protestava e botaram fogo, fecharam a porta. Então, nós estamos ainda tendo que lutar para continuar vivas, para abrir a porta, para fugir do fogo ou para que o fogo seja nosso, né? Eu queria lembrar também que, para a pessoa que falou que os homens também sofrem, é o momento que mais nos iguala, né? O sofrimento iguala a todos. O sofrimento iguala a todos. Eu queria encerrar aqui dizendo que a gente precisa falar. A fala transforma. E o que a gente não fala não existe. A gente precisa falar para que as coisas existam, para dar concretude às coisas, para transformar as coisas, para não estar sozinha. Isso é o papel fundamental do sindicato e das mulheres, para não estar sozinho, para não estar sozinha, né? Para construir coletivamente. Eu espero que essa seja uma semente e, a partir do sofrimento que se instala essa celebração do dia 8, e a partir do nós começamos com o sofrimento aqui na questão do assédio. Amanhã a gente vai discutir participação em espaços de poder e nós vamos terminar dia 9 com a constituição de um grupo de trabalho para criar uma comissão de mulheres no nosso sindicato, porque esse é o caminho. É do sofrimento, a luta e a organização para superar o sofrimento e para poder nos construirmos juntas. Muito obrigada. Muito bem, uma salva de palmas. Nós gostaríamos também de agradecer, e aí eu falo em nome de todas,
parabenizá-las por este enriquecedor seminário, pela coragem de compartilhar suas experiências. Agradecer também a quem nos acompanha pelas nossas redes sociais, a TV Sindifisco. E continuaremos com nosso ciclo de debates nos dias 8 e 9. Consulte o site do Sindifisco Nacional e veja toda a programação. A todos, boa tarde. Obrigada. Valeu, pegar esse teu presente. Não, não vai.